Podcast começando com muita alegria por estarmos aqui falando de nosso Deus, falando de fé, nos fortalecendo em comunhão. Você daí, eu daqui, mas nós todos. Com o mesmo propósito, com o mesmo desejo, com a mesma vontade de buscar ao Senhor, de conhecer ainda mais a Tua Palavra e vivenciarmos tudo aquilo que Ele tem para as nossas vidas. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva. Lembre de participar mais, de ouvir os outros testemunhos, de colocar aqui os teus comentários, de compartilhar com o máximo de pessoas que você puder. Outra dica para você, se você ainda não adquiriu o meu livro Mais Forte e Corajosa, na descrição aqui tem o link para vocês também, vocês mulheres que querem conhecer a força e a coragem vinda diretamente do nosso Jesus Cristo, nosso maior exemplo de tudo aquilo que Ele nos ensina a partir da sua vida. Tenho certeza que vocês vão amar. E hoje, minha alegria, olha, é imensa porque minha convidada é uma mulher forte e corajosa, uma mulher destemida a vivenciar aquilo que o Senhor ensina, aquilo que Ele traz para as nossas vidas, uma mulher que já foi artista, é uma artista de Cristo hoje, mas já foi artista do mundo, sim, cantora. Hoje ela é pastora, missionária, especialista em aconselhamento familiar, sentimental. Eu tenho certeza que vocês vão aprender muito e vão vamos dar boas risadas aqui porque ela é muito alto astral, uma mulher realmente que tem vida, que tem luz, que tem alegria de viver. E uma grande amiga também. Vocês vão saber agora quem é tcha tchan tchan. Sara Shiva. Ué! Que alegria amiga! É! É! estarmos juntas novamente. <laughs> Nesse podcast maravilhoso, <laughs> da amiga mais linda que Deus já me deu na minha ah, vida, que é você. Ah, linda por dentro e por fora e humilde, coisa que tá me faltando um pouco, mas que você tem de só... sobra. <laughs> Ai, gente, que alegria. Parece. Pode falar a sua idade, sabe? Lógico. Começa... Parece. Que esta mulher fez 50 anos. Eu estive na festa dela, que foi uma festa incrível. Parecia um banquete da realeza, com danças. Era porque, olha, essa mesmo. é uma coisa que a gente... Quem não vive, né? Quem vê de fora, os crentes, acham que crente não se diverte. Verdade. Que, que não tem alegria, só porque não vai a balada do mundo. Isso. E você realmente provou, porque foi pela primeira <laughs> vez que eu estive num festão... Realmente Animado, de adoração a Deus. De adoração, povo dançando, se alegrando. Foi lindo. Foi lindo. E quem quiser assistir, vai estar no meu canal do Isso. YouTube. Já deve estar, a gente está gravando, está quase pronto. Mas se você, provavelmente. O nosso podcast vai estar no ar já, quando já está no ar também o vídeo da festa. Então procura também que você vai assistir, que é. vai ser. Lindo é. a gente rindo, se divertindo. Não tinha nenhuma música do mundo, não tinha nenhuma bebida alcoólica. É. Um ambiente completamente consagrado. É e isso. o pessoal da casa de festa veio me elogiar. Os próprios funcionários vieram falar que nunca tinham visto uma festa tão linda. A cerimonialista é. veio Foi. me dizer: Olha, nunca vi uma festa onde as mulheres todas estavam vestidas de maneira linda com honra, não tinha nenhuma mulher vestida com roupa indecente. Todo mundo na etiqueta do céu. Todo mundo chique. Todo elegante, mundo chique e a cultura feliz. do céu reinando em tudo, é. música, toda o entretenimento era puro. É. Era lindo, foi lindo demais, né? Eu acho assim que se eu pudesse, eu faria uma dessa a cada ano, mas me deu tanto trabalho que eu acho que só que a 10 quando eu fizer oh. 60. Ô, <laughs> oh, oh, Sara, você estava na expectativa de chegar a esse momento do, da festa dos 50 anos? Você tinha essa. Já estava elaborando há um tempo? Foi um direcionamento de Deus? Como eu que vou. Foi? Eu vou contar pela Ou primeira vez. Ou você é vez. festeira, igual aqui, eu vou eu uma festa. Eu amo festa. Eu amo festa. Mas <laughs> eu vou contar aqui pela primeira vez, porque eu não contei em lugar nenhum, então eu vou contar para você de primeira mão como foi a história da festa. É. Eu não estava querendo fazer festa, porque era como se fosse assim: entrei na menopausa, tem, a gente fica cheia de mudanças hormonais. Aí eu falei, ai, eu trabalho tanto, eu quero tirar umas férias merecidas de 50 anos. Uhum. <laughs> eu amo festa. Mas eu estava assim, ai, graças a Deus, vou fazer 50, agora também, né? Uma, uma idade de respeito, vou aproveitar para tirar umas férias. Uhum. Beleza. Quando eu estava orando um dia em casa, eu tinha acabado de fazer 49. E como eu fiz 49, eu fui orar e falei, Deus, graças ao Senhor, esse ano que vem eu vou fazer 50. Não preciso mais ficar assim, tendo que ter cara de jovem, tendo que me arrumar tanto. Agora eu posso dar uma relaxada, virar mais senhorinha. Eu, já, <laughs> eu flerto com a velhice, sabe, amiga? Uhum. Eu tenho um flerto com a velhice. Aí eu falei assim: ah, aí eu orando no meu quarto, a presença de Deus entrou. Eu tive uma visão e a visão eram duas telas de celular. Na hora, eu, parece que o Senhor me anestesiou para eu não me assustar. Uma tela de celular era eu tomando um chá, um café, em algum lugar, não sei se era um chá, um café, na minhas férias. Uhum. <laughs> e a outra era eu celebrando na festa, numa festa, no caso. E Deus falou comigo: Olha o que você quer. Eu quero Senhor, somente tirar férias nos meus 50 anos. E aí eu me vi sentada tomando um café da tarde, alguma hum. coisa, tirando férias. E aí ele falou: E olha o que eu quero. E era eu celebrando. Uhum. Aí eu comecei a chorar. Falei, ai, Senhor, isso aqui dá muito trabalho, festa, dá muito trabalho. Eu tô cansada, trabalhei muito esse ano. Eu quero tirar umas férias. E o Senhor falou audível para mim: você é uma referência para milhares de mulheres com a sua idade que não se casaram ainda e ao mesmo tempo que não se casaram também não se renderam ao pecado do mundo, não se renderam aos Tinders que as pessoas fazem até Gospel, uhum. por aí, que é um negócio de encontro que não respeita os protocolos da santificação, que faz as pessoas casarem muito rápido sem tomar o cuidado devido que a Bíblia nos ensina que a gente tem que tomar. As pessoas que muitas vezes são seduzidas para acabar abandonando uhum. a santificação, uhum. muitas mulheres com mais de 40 me seguem, me acompanham, me admiram e têm a mim como uma referência de uma resistência de alguém que não jogou a toalha, uhum. de alguém que permanece em santidade apesar de não ter se casado. Uhum. Então o senhor falou para mim, se você for, me mostrou a tela eu tomando meu café, uhum. né? Com uma carinha mais de senhora. <laughs> e ele falou assim para mim, se você fizer o que você quer, você não vai transmitir para essas mulheres uhum. o que você vive dentro. Ele falou ao É, porque você celebra a vida, você celebra não, todo ele dia. E ele falou, amiga, ao vivo, Audível assim, assim, para mim ele falou Audível. Eu sei, ele disse, a plenitude que você tem. Você tem essa comunhão comigo. E aí eu me olhava na tela e via. E ele falou. Só que essa imagem, ele falou, da imagem para mim. Ele me mostrou duas imagens, né? Uhum. Não vai transmitir para elas a plenitude que tu vive. Uhum. Ele falou, essa imagem vai transmitir. 50 anos é o começo da velhice, 50 anos é o começo do fim, 50 anos tá acabando, tá a ladeira abaixo. Ele falou para mim. Sim. Aí ele me mostrou a outra tela e disse, essa imagem vai transmitir muito mais alinhado com o que você sente por dentro, Sara. Sim. Aí eu caí a ficha na hora e falei, meu Deus, entendi. Ou seja, a minha festa era uma missão. Sim. E não era o que eu queria. Uhum. Era uma renúncia mais uma vez. Sim. E eu falei, mas senhor, tu sabes o que eu vou ter que fazer para executar uma festa da forma como o senhor está me mostrando. Uhum. E eu realmente parei a minha vida um ano, recusei convites grandes de amigos que eu amo porque eu falei eu não posso assumir nenhum compromisso e fiquei um ano trabalhando na organização dessa festa foram muitos patrocinadores muitas pessoas que semearam que ajudaram uhum. colaboradores foi linda a festa não mas você não parou sua vida não que eu vi você fazendo live você é. faz continua mas um canso, eu, não peguei, aconselhando. eu não peguei nenhum convite ah, para tal. eu não pude viajar é. não pude assumir nenhum mas compromisso você Sim, você eu trabalhava em casa remoto é. uhum. foi uma loucura E... Eu trabalhava de segunda a domingo nessa festa, ensaio semanal com o pessoal do baile. Eu transmitia os ensaios pro pessoal que estava né, querendo aprender. Uhum, uhum. Foi uma loucura, mas. E interessante foi uma missão. Que, e, e assim, a festa tem tudo um porquê, né, Ali? Você tem. pensou em, em cada detalhe, Sim. tinha o um porquê da música, Sim. que eu queria até que você explicasse. E, e uma coisa, antes da gente entrar nesse assunto, amiga, uma coisa importantíssima de pontuar. Finalizando a visão, momento da visão. Quando Deus me mostrou a imagem eu tomando café, Ele falou: isso eu sei que é o que você quer, mas isso não transmite o que eu quero. Uhum. Porque Ele falou, Deus Ele sabe fazer marketing como ninguém. A gente às vezes, eu não estava ligado em marketing, mas o Senhor estava querendo comunicação para as pessoas. Uhum. Ele queria comunicar para as pessoas a verdade do que eu vivia. Sim. E aí Ele me disse com essa imagem, mostrou a imagem de Deus celebrando, né? Uhum. Falou: com essa imagem você vai transmitir para elas. Que os 50 anos é o começo da sua vida. Os 50 anos é o início de um novo tempo. Os 50 anos você ainda é jovem, você tem vida. Menina, aquilo foi me levantando dentro uhum. da oração. Uhum. Porque eu também estava já com uma crença. Sabe aquela crença? É, a gente tem aquela ideia, né? Meio que, ah, 100 anos de vida, então 50, é, ah, você começa a descer. Tô acabando. Você subiu até é. os 50 na montanha, daí você começa a descer. Tô começando a é. chegar ao fim da vida. Isso. E eu já estava entrando, eu não percebia que eu estava entrando. Uhum. Até um comodismo, até uma, com, uma acomodação. Uma lugar, zona de conforto. Sim, sim, sim. Então o senhor me mostrou e falou claramente comigo: eu te dei uma virtude. Da juventude, eu nunca fiz nenhum procedimento de preenchimento facial. Eu até acho que eu preciso agora fazer, mas ainda não fiz. Né? Eu nunca fiz botox, nada. É realmente uma, uma dádiva do Senhor na minha vida. E Ele falou para mim: Eu te dei esse rosto, eu te dei essa virtude, eu te dei essa genética para que você glorifique o meu nome. Uhum. Então mostre quanta vida você realmente tem. E mostre que os 50 é o começo e não o fim. E ali eu entendi que a minha festa era uma missão para uma geração Sim. de mulheres que permanecem como eu em santidade Sim. e estão lutando contra uma cultura maligna que impõe que, se você não for casada, você não tem valor. Uhum. Essa é uma realidade, amiga, que nós vemos na nossa época. Há uma cultura de que se você não tem marido, você é menos valorizada que a Sim. mulher casada. É, como se ninguém te quisesse. Ah, você não. Não tem ninguém que queira, não é? Como, como se, se o um homem esse... te respaldasse. É. Peraí. Então, e as mulheres solteiras que seguiam Jesus e andavam com Jesus? E estavam ali sendo consideradas parte dos discípulos de Jesus? que é isso? Quer dizer. É uma coisa muito triste ver que muitas mulheres acabam acreditando nessa mentira. E às vezes se né? apoiam num relacionamento só por aparência, né? Para e elas fazem o homem mais... feliz, fazem elas infelizes. Sim. Para manter é, apaziguada a questão cultural. A questão cultural é que, sem o um marido ao meu lado, eu não posso ter ministério. Aonde? É isso que eu ia te perguntar. Você percebeu ou percebe que há um preconceito, Sara, da igreja... É, principalmente na questão da mulher mais do que do homem, mas Sim. se a pessoa que é o pastor, a pastora, ou quem vai ministrar, se ela não tiver já a família formada, se ela não estiver casada, porque é uma minoria, né? Existem pastores homens que não são casados e são pastores. Sim. Pastores de congregações, uhum. de igrejas. Raramente você vai encontrar o mesmo acontecendo com mulheres. Uhum. Existe um preconceito porque há um entendimento de muitas pessoas que eu considero errado, de que a mulher não é capaz de ser uma líder sem um homem ao lado, uhum. principalmente por causa das palavras de Paulo, né? A mulher deve permanecer calada, estar sujeita ao seu marido. Que Paulo está falando uma verdade importantíssima. Para aquela época, culturalmente falando. Uhum. Pois naquela época, a mulher era privada do direito de estudo. Uhum. A mulher não tinha o direito de aprender a ler. A mulher não tinha o direito de ter cultura. Uhum. Era muito específica a questão cultural para a mulher. E, por causa disso, as mulheres eram muito ignorantes. Né? Não tem acesso à cultura, você não uhum. pode estudar. Então elas acabavam sendo realmente limitadas. Fato é que hoje. Ainda hoje nós vemos mulheres que são ignorantes abrindo a boca para falar besteira e muitas vezes usando o seu poder de mulher de forma negativa. Uhum. Tem horas que eu vejo tanto tristemunho, tanto mal testemunho, amiga, que eu falo: eita, que Paulo tinha razão, uhum. eita, que Paulo aqui, hein? Realmente, porque tem mulher que dá mal testemunho, mas e os homens? Também tem, não é só mulher. Uhum. A realidade é que nós precisamos entender que Jesus resgatou a divindade da mulher de uma maneira que muitos não absorveram o nível do resgate. Jesus deixou bem pontuado isso nas Escrituras. Né? Por uma mulher veio o pecado, por uma mulher o Messias veio. Né? A história, por exemplo, da mulher samaritana é uma das minhas favoritas, porque ali mostra que ele mandou os discípulos fazerem compras, mandou eles irem comprar comida, mandou eles irem embora, fazer as compras lá. E ficou esperando a mulher no poço. Uhum. Jesus é onisciente que ele é um compai. Então ele sabia que a mulher viria naquele poço. Ele não fez aquilo aleatório. Ah, sim. Ele mandou eles embora porque ele sabia que eles não deixariam em paz a conversa. Uhum. Provavelmente repreenderiam a mulher uhum. ou talvez se escandalizassem com a a conversa de Jesus com a mulher, uhum. primeiro porque Jesus era judeu, a mulher era samaritana, homem com homem, samaritano judeu, não podia conversar, uhum. ainda mais com uma mulher, e ela era uma mulher e ela era uma pecadora, pois ela pegava água ao meio dia, o horário que o sol era mais quente, que eram só as excluídas da sociedade que podiam pegar, as divorciadas, né? Aquelas, as prostitutas, as que eram realmente as mulheres excluídas uhum. da sociedade e aí Jesus entra naquela conversa com ela e faz ali um trabalho tão lindo com ela de autoconhecimento induz ela a questionar a si mesma pede a ela água já era um escândalo tanto que ela repreende ele ela fala como é que você sendo judeu tem coragem de me pedir água para mim sou uma samaritana e Jesus começa a levar na brincadeira no humor ah se você soubesse quem está te pedindo Uhum. Se você soubesse quem está te pedindo, tu que ia me pedir. Eu ia te dar uma água que você nunca mais ia ter sede. Aí a mulher pensa que é água física, né? Me dá logo dessa água que eu não quero nunca mais vir nesse poço meio-dia, né? Uhum. E começa toda ali aquela conversa. De repente, Jesus faz com aquela mulher pecadora, excluída da sociedade, algo que ele não fez com nenhum dos doze discípulos homens. Ela fala: dizem que o Messias vem de Israel. Dizem isso, dizem aquilo, ele diz, eu sou. A fala que ele disse para Moisés na Sarça Ardente, ele diz para aquela mulher excluída, rejeitada, ele dá, ele nunca declarou, ele dá essa palavra, ele nunca declarou para nenhum dos discípulos, eu sou. Olha, ele perguntou para Pedro, e você Pedro, quem você diz que eu sou? Aí uhum. Pedro declara, tu és né uhum. o filho do Deus vivo, mas... Ele nunca disse para nenhum dos homens, mas para uma mulher excluída, rejeitada. E ela se torna então a primeira pregadora do Evangelho, porque ela larga o seu cântaro e não há nenhuma notícia antes dela de alguém ir pregar o Evangelho. Ela então vai à cidade e diz para todos: venham ver o um homem que me disse tudo quanto tenho feito. Porque ele vai, confronta o pecado dela. Ela começa a falar, ele, ele toca na ferida. Vai lá, chama teu marido e vem cá. Ele é muito engraçado, uhum. né, Jesus? Ele tem um bom Vai lá, chama teu marido. Ela fala, eu quero essa água aí. Então tá, vou te dar. Vai lá, chama teu marido. Ele sabia que ela não tinha marido. Uhum. Aí ela confessa o pecado. Eu não tenho marido. Quer dizer, ela não era hipócrita. Uhum. Ela já estava confiante ali, se abre, né? Eu não tenho marido. E ele fala a verdade. Você bem está dizendo a verdade. Ele fala de uma maneira mais política, mais... Né, mas polida também. Ele fala, a, o que eu diria assim, "É, tu já rodou na mão bem de cinco e agora esse isso que tu tá, não vai é ter marido". Eu é, diria porque assim. o pecado dela não era que ela não tinha marido, né? Para quem não conhece a história, o pecado dela é que ela tava sem o marido, mas ela tava rodando Rodando aí, é, por aí. quando ele rodou Ela, ela tava se oferecendo é. de ano, oferecendo de Anne, total. E ela o é. que que acontecia com aquela mulher? Ela não parava num relacionamento que é uma das coisas mais sérias que a gente vê, né? Muita gente, ah, fulano é divorciado. Tá, gente, todo mundo pode errar. As pessoas erram. Agora, fulano é divorciado quatro vezes. Meu bem, errar é um ano, mas repetir o erro é o quê? Uhum. Pelo amor de Deus, gente. Então, mostra o quê? Não tem arrependimento. Porque uma pessoa que errou e se arrependeu, essa pessoa não casa de novo do mesmo jeito que casou de primeira. Não, de quando casei de primeira, pecando. Casei de primeira porque era ignorante. Casei de primeira porque ninguém me orientou como hoje tem orientação. Não tinha orientação há 50 anos atrás. Uhum. Então, muita gente me para na rua, Karina, para me dizer assim, ó... Olha, se há 50 anos atrás existisse uma pessoa para ensinar o que você ensina hoje na internet, eu nunca teria passado por um divórcio. Porque eu nunca escolheria uma, um homem que não era o meu melhor amigo para casar. Uhum. Que eu não tivesse uma amizade, uma cumplicidade que fosse apenas a atração física. Uhum. A atração física não sustenta casamento. E muitas pessoas me param para me dizer isso, até homem, dizendo: olha, o que você ensina é muito sério. Porque muitos homens também têm marcas profundas de divórcios que eles uhum. nunca queriam ter passado. Pô, uhum. mas como é que a mulher deixou de gostar de mim? Uhum. Por quê? Porque ninguém orienta você a começar da forma uhum. certa. Sim. Né? Uhum. Então, o que que eu vejo nessa situação toda? Jesus, ele leva a gente para o arrependimento. Tem pessoas que você vê que se arrependem. Realmente Jesus me conduziu a um arrependimento. Eu errei, mas eu não quero errar novamente. Uhum. Então esse temor se manifesta num zelo, num cuidado. É a minha vida. Sim. As pessoas, às vezes, me perguntam na rua, na internet, na roda de amigos: Sara, por que, que você ainda não casou? Não encontrou ninguém à tua altura? A pessoal fica me zoando, achando uhum. que eu sou exigente demais. E eu falo o seguinte: você deveria me condecorar pelo meu zelo. Você deveria dizer para mim parabéns pelo seu cuidado e o seu temor. Porque a palavra diz que quando vier o que é perfeito perfeito no sentido de relacionamento não é alguém sem defeito, mas é alguém que se encaixa até com os seus defeitos e você com os da pessoa. Uhum. E a palavra diz em Coríntios: quando é o que é perfeito, aquilo que é em parte será aniquilado. Uhum. Ou seja, Deus ele é bom o suficiente para te dar alguém que se encaixa até nos defeitos. Até as dificuldades que você e a pessoa têm vão ser fáceis de convívio. Vocês vão viver bem, porque Deus nunca criou o casamento para ser um inferno. Uhum. Nunca foi o propósito de Deus. Que o casamento se tornasse um fardo, um inferno. Quem pregar isso está pregando contra a palavra. É. Pois o que a Bíblia mostra? A Bíblia começa com o casamento de Adão e Eva, a Bíblia termina com o casamento de Cristo e da igreja. E foi a figura do casamento que Deus escolheu para representar a união dele com a gente. Quer dizer, se casamento fosse para ser um inferno, amiga, Deus estaria dizendo que a gente vai casar com ele vai ser um inferno. É. Não, é justamente uma expressão de coisa maravilhosa. Uhum. Deus criou o casamento e usa o um exemplo do casamento para falar da unidade dele com a gente, para dizer é uma coisa muito maravilhosa. Uhum. Só que se não for bem orientado, pode virar um inferno. Uhum. E aí foi uma, uma situação infernal, foi mal orientado, divorciou, acabou com o seu casamento, ninguém queria que isso acontecesse, mas acabou. Agora é tempo de arrependimento. Mudança de atitude e nunca mais cair no mesmo erro. Uhum. Porque você errar foi agora quatro vezes, cinco vezes a pessoa é. errando na igreja. Sim. Ô, Sara, é. quem quem nos ouve e às vezes não sabe da tua história, pode pensar: não, mas ela é de. Ela está há 50 anos, né? Sem ninguém. Como que é essa história? Não, ó, quero que você conte rapidamente essa parte, porque a Sara, para quem se lembra, ela veio. Né, da família de músicos. músicos, Baby do Brasil, que era conhecida como Baby Consuelo, Pepe o Gomes, com SNZ, SNZ cantava, dançava. Ela teve a vida, uma vida de fama, de fama, sucesso. Exatamente. E teve os seus namorados também. Foi do mundo. Foi do mundo. É. Então, não, não é que ela está 50 anos em santidade. E eu não. queria saber quando foi que... Que Jesus te encontrou para a gente vir novamente para onde a gente estava, para que as pessoas saibam que você é, conseguiu se enxergar, conseguiu né, o véu cair para você Sim. ver o quão né, você estava realmente andando afundada. no mundo. Estava é, afundada. afundada no pecado, afundada na lama do pecado, afundada na ignorância, na cegueira espiritual. Eu nasci numa família de artistas, como você mesmo falou, meus pais são grandes nomes da MPB brasileira. E depois de muitos anos, eu e minhas irmãs montamos uma banda que também foi muito sucesso. E o meu trabalho com as minhas irmãs aconteceu, começamos na mesma época que eu me converti. Uhum. Eu me converti em outubro de 97. E ali, quando Jesus se manifestou para mim, apareceu para mim. Você ia em igreja, você nunca, frequentava nunca. nada? Eu tinha ido uma vez com a minha amiga a lote que foi a minha mãe na fé, que me evangelizou por mais de 10 anos. E eu fiquei menos com precon, preconceito porque tocaram um, um, uns ritmos mais agitados, de adoração, gospel. Eu falei, até que não é tão chato. Sim. Mas eu tinha muito preconceito com a igreja. Dentro da sua casa, tinha, havia alguma religião específica? Todas as religiões. A misturada. minha casa, todo mundo buscou a Deus em todas as religi religiões. Minha mãe tinha muita fé, sempre teve muita fé em Deus. Mas aquilo que nós aprendíamos é que Deus era uma força, que Deus estava em todo lugar. Aquela coisa bem ecumênica, uhum. <laughs> sabe? Não tinha um direcionamento bíblico, Bíblia, né? Bíblia? Minha mãe, ela até tinha Bíblia, mas era uma coisa como outras religiões. Tinha a Bíblia tinha o livro do Yoga Ananda do lado, entendeu? Uhum. Do Yoga, do não sei o quê. Ou o livro de autoajuda, de autoconhecimento. Não era uma coisa realmente que governasse. Não tinha um, um entendimento de um único Deus na uhum. nossa casa. Né? A gente acreditava em tudo. Por anos também, eu fui muito voltada para o misticismo, esoterismo. Depois eu fui espírita kardecista seis anos. Cheguei a frequentar assiduamente um centro espírita kardecista. Então, a sede, a busca por Deus estava presente na minha casa, na minha família. Minha mãe sempre foi muito buscadora. Eu herdei isso muito forte, sempre acreditei em Deus. Porém, eu não sabia que Jesus era Deus e eu também não sabia que o diabo existia. Uhum. Então, essa combinação, ela é uma combinação que é. muita gente carrega. Ah, o mal é a coisa da invenção da mente humana. Muita gente fala assim, ah, o mal está no homem, o mal está no ser humano, né? Uhum. E não acredito que exista né, uma entidade, uma divin... né, um, o um espírito né, que se considera divindade maligno. Muita gente... Acha que é. Não acredita na existência do mal, né? Como uma divindade maligna. Não acredita. Uma coisa divina espiritual. Muita gente não acredita. E Deus, muita gente fala, ah, eu acredito em Deus, eu acredito em Deus, mas tem essa visão de que é uma força, Sim. de que o importante é ser uma boa pessoa, é. não fazer o mal para ninguém. É. E não é o que a Bíblia diz, né? Se você for ler. Infelizmente, muitas boas pessoas terminam muito mal a vida. Porque a única coisa que nos protege nessa dimensão é realmente o poder do sangue derramado daquele que morreu por nós numa cruz, que é o Senhor Jesus. Então, na verdade, o maior desafio que a gente tem, quando a gente começa a buscar a Deus, é essas duas realidades que a gente vai encontrar: não acreditar na existência do mal, do diabo, das trevas, e achar que Deus é tudo. Não. Existe um Deus único o verdadeiro, e existe o mal. E aí, aonde a gente encontra na Palavra de Deus? Essa, essas são duas verdades reveladas na Palavra de Deus. Uhum. Minha família não tinha esse ensino. Eu descobri da pior forma possível, um dia, saindo de um ensaio, uma pessoa incorporou na porta do ensaio da, da, de um show que eu fazia, e quando essa pessoa incorporou, essa pessoa me agrediu. Me agrediu com um celular. Uhum. E eu... Tive minha visão aberta, e isso é muito importante pontuar, Karina, que quando eu era do mundo, eu tinha alguns valores que, acho que até pela misericórdia mesmo, Deus me deu. Por exemplo, eu não usava drogas, eu não bebia bebida alcoólica. Talvez também porque fui criado numa família muito liberal, não tinha necessidade de usar nenhum entorpecente, nenhum anestésico emocional, porque eu podia ser o que eu quisesse ser. Eu tinha o direito de fazer o que eu quisesse fazer. Não tinha muitos limites na minha criação. Né? Até fazia falta, às vezes, um pouquinho de limite. Não tinha. Era tudo muito liberado na minha vida. Então, quando é muito liberado, não tinha necessidade de fazer nada escondido. Acabava que nada era proibido. Eu desenvolvi uma personalidade que eu não tinha atração por coisas ilícitas, sabe? Uhum. Como, por exemplo, bebida, droga. Não tinha, nunca usei droga, nunca fumei, nunca gostei dessas coisas. Estava muito lúcida, é importante pontuar isso para as pessoas, uhum. porque quem me vê com esse jeito todo pensa assim: filha da bebida, do Pepe, o quê? Eram pessoas que viveram a década dos anos 70, né? Meus pais, é, no, no festival dos anos 80, apresentaram uma música, concorreram com uma música chamada Você Pode Fumar Baseado. Imagina isso. Né? Então, meus pais são conhecidos pelaquela época que eles eram desse estilo aí. Uhum. Né? Graças a Deus, hoje, os dois são livres de tudo isso. Né? Já há muitos anos, graças a Deus. Mas foi assim. Uhum. Né? A história, o histórico de quem lembra da carreira dos meus pais, sabe, dizer eram daquela época que era moderno, era estiloso, Sim. ser doidão, ser diferente. Pintaram os cabelos pela primeira vez. Nunca ninguém tinha pintado o cabelo. De colorida, assim, né? Foram os primeiros. Trouxeram as tintas do exterior... E foram no, no salão do Nonato, que era o salão, na época, né, das estrelas, e pintaram os cabelos de cinco cores. Nem, ninguém nem sonhava em pintar cabelo né, naquela época. Então, eles eram muito diferentes para a época. Eu fui criada dentro desse contexto, podia tudo. Então, o que aconteceu? Eu tinha essa crença dentro de mim de nunca é, duvidar que Deus existia, mas Deus era uma força. Uhum. Porém, o mal, o mal eu rejeitava, eu negava a existência do mal, porque eu fui criada assim. Quando eu tive aquela experiência na porta do ensaio, a minha visão espiritual abriu. Eu estava lúcida. Quem está assistindo precisa entender isso. Eu não estava drogada, tendo um surto de droga, de bebida. Não era isso. Eram três horas da tarde, não era de noite, luz do dia, já estávamos na porta do local, solzão, normal. E a pessoa manifestou. Quando a pessoa manifestou, eu tive uma experiência espiritual de abrir a visão espiritual, coisa que eu nem sabia que eu estava tendo. Uhum. Eu vi, vi que era uma coisa invisível, a pessoa estava invisível, eu vi uma, um monstro dentro da pessoa. Fiquei em estado assim catatônico, paralisada e lembrando as palavras da minha amiga Andréia que me falava de tudo isso, que dizia, ela, dentro de casa, quando eu ia passar o final de semana na casa dela, que eu amava estar com ela, né, e com a família, às vezes eu via ela falando, tá amarrado, tá repreendido, uhum. e eu falava, nossa, fanática, dentro de mim, pra ela, não uhum. ama mas dentro de mim, eu falava, nossa, que exagero, pra que isso, amarrar o quê? É. Entendeu? Tinha preconceito. Aí, quando eu vi o mal, o que que aconteceu? A Andréa tem razão. Isso existe. O mal existe, é real. E a sensação em seguida foi do chão sair. Por quê? Em segundos, dentro do teu inconsciente, ruem, desabam todas as suas Cris. crenças aonde você estava sentada, consolidada, convicta, convicta. Por esse motivo que a gente nega muitas vezes. Porque vai dar um trabalho lidar com isso, né? É, a nível de autoconhecimento, à luz da palavra de Deus, nós temos que praticar o autoconhecimento, porque o, Davi, o próprio Davi, Disse, sonda-me, ó Deus, vê se há em mim. Quer dizer, me ajuda a me enxergar. Uhum. E Jesus fez isso, tanto com a mulher samaritana, fez ela se enxergar, como ele faz isso com dois cegos. Que o óbvio, Jesus pergunta, uhum. dois cegos, que, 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 no escure. Mas não é, não é óbvio, que vai perguntar isso uhum. para dois cegos? Mas Jesus pergunta, o que, é que vocês querem? Porque é o exercício de se ver. Sim. O exercício do autoconhecimento, tem que haver essa comunicação interna em nós cristãos. Uhum. Que muitos negligenciam isso, isso é importantíssimo para os relacionamentos serem saudáveis. E aí, o que, que aconteceu? Nessa hora, nesse momento, eu pá, não tive como segurar mais. Por isso que a gente nega, né? Porque a gente quer uhum. não, não, não entrar, mexer com isso. Mas ali não teve como. Foi um nocaute espiritual, né? E depois que você sentiu o chão sair? Sair! Meu Deus! Em segundos vem um pavor que você fala: tudo que eu acreditei vai ser colocado em xeque agora. Até aqui. Uma guitarrista que tocava com a gente na banda, a Lu, ela tá a estava lá. Você? E ela era cristã e eu não sabia. E a Lui, eu estava encostada no muro, assim, em estado catatônico, as lágrimas descendo, assim, lentamente, porque eu estava em estado catatônico porque aquilo que eu vi foi muito para mim. Eu não queria ter visto aquilo, mas eu precisava. Tem gente que infelizmente, como eu, era tão incrédulo para acreditar nessas coisas, tão cabeça dura. Que precisa de algo assim. Igual Paulo, precisa ter um choque. Uhum. E aí a Luí me segurou assim no ombro, assim, me sacudiu, e falou: "Não fica com raiva dessa pessoa que te agrediu". E eu Vendo ela falar, parecia uma voz distante. Eu estava realmente meio catatônica. A voz dela ficava... Eu estava tudo meio assim, eu estava meio desatordoada. E ela falou e eu conectei assim né, com ela. Hã? Ela falou de novo, não fica com raiva dessa pessoa. Aí eu tentando entender, ela falou, porque não era a pessoa que te agrediu. Era o inimigo quando ela falou isso. Aí eu acordei, pá, do que eu estava... Né, meio atordoada, minha cabeça tup, entendeu na hora, ela viu, uhum. eu não vi sozinha, uhum. e ali eu tive convicção, ou seja, Deus ainda colocou uma mulher que era cristã, no meio da equipe, para poder me dizer o que você viu, você pra viu confirmar. mesmo, porque poderia sair dali, e talvez, como a, como a própria parábola do semeador fala, às vezes a semente cai, mas a, o, o vento vem, os espinhos vêm, os pássaros vêm. A semente é roubada. Uhum. É arrancado aquela semente. Então Deus não deixou a minha semente ser roubada. Uhum. Veio alguém ali, socou a semente, jogou uma terrinha e bateu em cima, entendeu? Uhum. Uhum. Falou, Opa! Então eu saí dali convicta. Eu vi o que eu vi. Eu senti, a opressão era muito grande, o que eu senti. Fui para casa liguei para a E é uma das coisas que a gente tem que lembrar sempre. Quando eu conto isso, eu lembro sempre: vale a pena orar pelas pessoas, porque a seu tempo você vai ter a colheita, não pode desistir. A Andréia orou 10 anos por mim. Um dia eu me converti, e hoje eu estou aqui com uma filha na uhum. fé dela, né? Uhum. Então é uma alegria poder falar isso: vale a pena, eu estou aqui. Ela orou por mim 10 anos. E aí eu liguei para a Andréia, contei para ela: Andréia, me perdoa, pedi perdão, né? Me perdoa. Você realmente tinha razão. Eu vi o diabo. O diabo é real. Eu não sabia. Eu ria de você, zombava, achava graça, escarnecia, fazia bullying. Me perdoa. E a palavra diz que quem confessa alcança a misericórdia. Então eu fui pedir perdão. Só que a André é muito rápida. Ela falou assim: "Estou indo para aí agora". Pegou o carro, veio correndo. Ela morava na Barra, morava no Alto Leblon. Uhum lá no Rio correu chegou lá na minha casa sentou no sofá comigo e começou a conversar a conversar um pouquinho vamos orar vamos orou comigo eu chorei por quê porque alguma coisa já estava diferente é, já estava quebrantado ali estava quebrantado porque realmente eu vi eu vi eu não sei nada essa é a conclusão que às vezes a gente precisa chegar que o nosso orgulho não quer aceitar o nosso orgulho é uma coisa terrível que é o quê? tem gente que não se converte por orgulho Karina uhum. Se eu me converter, vou ter que reconhecer que eu não sabia de nada. Sim, sim. É, então, sério. Eu entrei nesse lugar muito bem. Assim, quando ruíu tudo, minha base, falei, eu não sei de nada, mas agora eu quero saber. <risos> <risos> agora eu quero saber. E essa sede entrou em mim. Então, quando ela foi embora, eu entrei no meu quarto e todos os dias eu pratiquei sem saber um texto bíblico. Como? Nunca tinha lido a Bíblia, hein? Mas eu pratiquei Mateus 6,6. Então. Sem nunca ter lido a Bíblia, é para as pessoas entenderem que a Bíblia, se mesmo que você não tenha lido o versículo, se você praticar algo que está escrito, a promessa vem sobre você. Uhum. É tão poderosa a Escritura que se você praticar sem conhecimento, vem na tua vida. Uhum. Isso é muito sério. E é o mesmo para o mal, né? Quando a pessoa pratica algo que a Bíblia avisa que vai dar, trazer mal, vai trazer maldição, vai trazer tragédia, vai trazer coisa ruim, vai dar legalidade para as trevas, e a pessoa, sem saber, pratica, posso... ela está dando. Também vai dar problema. Uhum. Né? Eu, eu tenho uma conferência chamada Congresso de Santificação, que tem uma administração que não pode filmar, é muito delicada, tem conteúdos muito pesados. E já ministro ela mais de 20 anos, já pisei em todos os estados do Brasil com essa conferência. E sempre foi assim. Deus fala, não uma para você ter liberdade, porque tem gente que pode pegar e usar de forma negativa, uhum. né? E tem um momento que eu te mostro uma base bíblica e uma base científica para a existência do corpo espiritual e provo para você, por exemplo, que a bebida alcoólica destilada ela faz buraco no seu corpo espiritual. Como? Por esse motivo, eu mostro as fotos que um cientista fez, né? Disso. É, é incrível. Eu mostro a base bíblica, eu te mostro um texto bíblico eu te mostro quem vai ter que ir no, na conferência. Não adianta é, que eu não vou poder é. falar tudo aqui. É polêmico. E mostro uma base científica. Eu sei que vai ficar todo mundo curioso, mas é para gerar curiosidade mesmo pra você ir. Quando você vê que eu estou fazendo congresso de santificação, você vai, tá? Nível 1, um, que é esse que é o básico da vida cristã, que é você saber as coisas básicas que você deve que uhum. você não deve fazer. E aí, eu mostro, por exemplo, tem gente que pega, bebe. Whisky, vodka, cachaça, sem má intenção. Porém, a Bíblia fala dessa bebida, chama ela de bebida forte. Uhum. A Bíblia separa o vinho da bebida forte, que é o, de, é o fermentado, do destilado. Uhum. O destilado é do mal. Por quê? Porque ele mexe e altera o seu corpo espiritual. Mais uma prova disso, para quem estiver nos assistindo, existem pessoas aqui, talvez estejam nos assistindo, de religião africana. Quem frequenta a religião africana sabe quando o a entidade, o espírito, né, vai incorporar numa religião africana, Isso. quem é, que, ele, quem, quem é que, que é que eles ingerem? O que eles colocam para dentro? Alguma bebida destilada, geralmente a cachaça. Uhum. Faz parte do ritual, faz parte do culto deles. A pessoa, o médium, né, beber a cachaça. Por quê? Para abrir para facilitar o seu corpo espiritual. Uhum. Ou seja, às vezes a pessoa sem má intenção não tem má intenção. Tá bebendo e tá abrindo o seu corpo. Tá abrindo o seu corpo espiritual. Ah, não tem nada demais. Eu bebo em casa, meu bem. Demônio não respeita a parede, não. Espíritos uhum. das trevas também se metem no meio da vida. Uhum. Às vezes você está ali na maior social, achando que não tem nada de mais. E se estiver transitando no meio um espírito imundo, uma coisa maligna? Uhum. É por esse motivo que a palavra de Deus é realmente o nosso guia. Porque ela fala de tudo um pouquinho. E né? tem gente que fala, né? Ah, mas eu, é, eu bebo, eu não faço escândalo nenhum. Eu estou bebendo socialmente. Mas não percebe que essa abertura do campo espiritual. Vai fazer com que outras coisas você, ali naquele momento que você está bebendo você pode estar tá super né comportada exato. social ali mas começa a dar problema em outras áreas por conta dessa abertura no campo espiritual exato né? porque isso aqui a gente está falando aqui tem gente assistindo a gente Karina que vai falar aonde está na Bíblia não vou é. te dar a base falar que ah, vai... é só se estiverem mas, embriagado... mas eu tenho a base eu tenho a base bíblica e científica, só que eu só compartilho na conferência, principalmente porque hoje em dia tem muitos que roubam o seu conteúdo e assumem e não te dão nem o direito autoral. Nós estamos vivendo um tempo feio na internet. Não, mas isso está na Bíblia. É, mas tá eu, Bíblia. eu não compartilho. Eu vou deixar você curioso porque a pessoa quer para ficar refutando, ela não quer receber. Você uhum. quer mesmo? Você vai no dia que você souber que eu estou fazendo perto da sua casa, você vê um cartaz, você um, vê o um postando, você vai, que aí lá você vai tirar tema, vai? Porque é. aí lá são três horas de estudo sobre esse tema. Ouça, três né? E horas. tem a questão do vinho também, que o vinho de hoje não era o vinho que se servia. O vinho de hoje é? é altamente alcoolizado, muito mais do que o vinho daquela época, é. que era um mosto. E a Bíblia fala para não se demorar no vinho. Então, o que, é que a Bíblia fala? O que a ciência já comprovou, a medicina já comprovou: que uma pequena dose é vasodilatadora. Uma pequena dose. É como se fosse um medicamento. O vinho também tinha um propósito naquela época a nível de sobrevivência, uhum. pois não tinha geladeira nem filtro. E quando tinha um inverno rigoroso, a forma de armazenar água dentro de casa, como a pessoa armazenaria uhum. ou a pessoa ferveria a água, né, porque a fervura né, poderia acontecer, só que ninguém sabia nem que existia bactéria. Uhum. Então eles não tinham entendimento, por exemplo, que tinha que ferver a água. A forma como se armazenava era através desse vinho, desse mosto, que era uma coisa mais suave, que não era como o vinho de hoje, né, que vem já alcoolizadíssimo. Então, o que, que acontece? Existe muita coisa cultural que a gente precisa entender, mas tudo tem uma explicação. Voltando para o nosso assunto, que eu quis abrir esse parênteses para mostrar que, às vezes, fazendo uma coisa que a Bíblia diz certa, a gente vai colher o fruto, e, às vezes, fazendo uma coisa que a Bíblia diz para você não fazer ruim, você vai colher também o fruto. Um fruto podre da coisa ruim. Uhum. Uma malignidade da coisa ruim. E muita gente fica confrontado quando eu falo isso aqui. Ah, eu não vou acreditar porque ela não está falando versículo. Vai. Imagina três horas de ministração sobre esse assunto. Uhum. Tem que ter muito conteúdo bíblico para você ficar três horas falando de um assunto. É, você vira a Bíblia para cá. Eu vou te mostrando base, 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 base e te mostro também uma base científica. Uhum. É, só que eu não me promovo é, em cima disso filmando, porque Deus falou para mim. Né, que eu tinha que preservar. Algumas coisas têm que ser faladas num ambiente específico, né, é, com pessoas porque... que estão desejosas de receber daquele porque ensinamento. estamos vivendo um tempo onde tudo é motivo para as pessoas dizendo que foram ofendidas. É. Ah, me senti ofendido. Então a gente tem que tomar esse cuidado hoje. Eu tomo esse devido cuidado já há muitos anos. E convido a todos que quiserem ir. Vai ser impactante para a sua vida. Justamente por quê? Porque é a realidade. A Bíblia ela nos orienta e ela nos dá muitas vezes ali códigos para a gente seguir. Sim. Eu não sabia disso naquela época. Daí você nunca fazia, eu tinha lido a Bíblia. Você ia para o seu quarto? Fui para o meu quarto, praticar Mateus 6:6 sem nunca ter lido Mateus 6:6. Uhum. Você vivia eu com seus pais ainda? Não, morava no, na minha casa, dividia a casa com a minha irmã e com meu irmão uhum. e com a minha filhinha que eu tive antes de eu me converter. Uhum. A Hannah hoje é uma adulta, mas ela era uma criancinha nessa época. E aí, entrei no quarto, minha filha já estava do... Nessa hora que a Andréia saiu, ela não estava dormindo, ela estava na escola. Entrei no quarto, tranquei a porta como a Bíblia diz. Fiz exatamente Mateus 6,6 que diz: Quando orares, entra no teu quarto e fechando a tua porta, ora ao teu pai que vê o que está ali. No secreto, uhum. então a recompensa, o teu pai te recompensará. O teu pai que vê no secreto uhum. te recompensará. É como se fosse um código, uma lei espiritual. Uhum. Eu quero ser recompensado por Deus, eu preciso praticar Mateus 6,6. Não existe intimidade com quem você não passa tempo sozinho. Uhum. Não tem, não existe. Você nunca vai ter intimidade com o filho, com a filha, se você não gasta tempo com seu filho, com a uhum. sua filha. Você não vai ter intimidade com o cônjuge se você não passa tempo sozinho com o cônjuge. Você não vai ter intimidade com amigos se você não passa tempo sozinho com amigos. Você vai ter que ter essa prática. Eu não sabia de nada disso, mas fui fazer sem perceber. Instintivamente, quando a minha amiga saiu, eu tinha uma sede porque eu descobri que eu não sabia de nada. Eu Falei: não, "Mas agora eu quero saber". Quando eu tranquei a porta, eu comecei a andar de um lado para o outro. Não tinha louvor, tinha nada. E falava assim: Deus, dentro do quarto. Eu sei que você existe. Só que tudo que eu acabei de descobrir é muito novo para mim. Eu quero saber o resto dessa história. Eu quero saber se Jesus é Deus. Eu quero saber porque eu já vi que o diabo existe. Então, Deus, se o diabo existe, o resto da Bíblia pode ser verdade. Mas eu não vou acreditar simplesmente, aleatoriamente, do nada. Não. Eu quero que você me fale. Agora que eu vi aquele sobrenatural, eu quero ouvir de você. E eu, abusada. Imagina, não sei de onde que eu tirei isso. Abusada, ousada e abusada. Comecei a falar assim, bem forte. Não adianta você mandar padre, não adianta você mandar pastor, não adianta você mandar um rabino, não adianta você mandar um espírita, um médium, um pai de santo, nenhuma religião. Se você não falar comigo. Tem que ser você. Uhum. Aquilo que poderia parecer uma, um abuso, uma, uma ousadia, fronta. uma afronta, na verdade é o que Deus mais ama. Porque uhum. ele diz: buscar-me-eis e me encontrareis quando me buscardes de, de todo o coração. coração. Ou seja, ali eu estava fazendo mais uma coisa, uhum. que é uma lei: você vai encontrar. As pessoas têm, às vezes, medo, porque a religião te ensina que você não pode falar com Deus de forma livre. Uhum. Mas eu fiz aquilo, né? É, busquei desesperadamente. Fiquei ali por uns 40 minutos, saí do quarto. Um foi dia você falou... Foi um de... dia. No outro dia, foi botei minha novo. filha para a escola, de novo. Só que eu não sabia que eu estava fazendo algo que era uhum. bíblico. No outro dia, eu fiz isso, eu não tenho uma conta exata, eu não sei se chegou a duas semanas. Passou de uma semana. Uhum. Mas eu acredito que foi um em torno de uns dez dias. Você, não, você insistiu, você não desistiu, né? De eu fiquei obsessiva pela verdade. É. Eu me tornei uma caçadora de Deus. Eu me tornei uma obsessiva pela palavra. Pela verdade. Eu queria saber. Porque eu pensei assim, Karina: bom, daqui para frente não tem outro jeito. Ou eu descubro a verdade ou paro minha vida. Porque tudo que eu acreditei até aqui é mentira. Uhum. Eu quero saber o resto dessa história. E essa sede, ela gritava em mim. Eu tinha uma raiz espiritual. Uhum. Uma raiz de uma pessoa que gostava das coisas espirituais. Uhum. Fui criada pela Baby. Minha mãe sempre foi esse tipo de pessoa que gosta das coisas espirituais. Não tem como. Uhum. E aí, o que aconteceu? Aconteceu que no último dia foi o dia assim, mais importante da minha vida, né? e aí sempre que eu vou falar tem que lembrar e aí tem que tomar cuidado para não chorar tem que Uf, respirar porque dá vontade de chorar de novo porque você vai ter que lembrar e eu revivo ó meu olho começa a encher d'água aí tem que respirar para estragar a maquiagem respira respira <laughs> Você já viu aquele, aquele meme que tem que é o um menino falando pra mãe: Respira, respira. Você já viu? Vou te mostrar pra você rir. O menino que compra um negócio no cartão de crédito da mãe: A mãe, o que é isso que você comprou? Respira, respira. Aí, aí ele fala: Respira, respira. Segurou assim, um o rostinho né? <laughs> muito lindo, vou te mostrar. Aí respira, né? Pra não chorar, porque a hora que eu começo a lembrar, já me dá vontade de chorar. O grande dia da minha vida, o dia mais importante da minha vida, foi o dia que eu estava já cansada. Então, tenta entender, meu temperamento é muito forte. Eu sou a pessoa que fala alto, sou toda exagerada, né? Não tem como, né? Da onde eu vim? E eu vim aqui lá em cima. Ah, Deus! dentro Deus, quarto aos gritos. Eu fui descendo a voz, fui ficando mais calma, cada vez fui ficando mais ficando mais quebrantada. Uhum. Até que naquele grande dia, que foi o dia mais importante da minha vida, eu tava de camisola eu tinha uma cama de casal, eu estava deitado com as pernas esticadas, encostada nos travesseiros aqui. E eu tinha um caderno de desabafos. Uhum. Sempre tive, sempre gostei de escrever. E nesse dia, em vez de eu falar, eu resolvi escrever uma carta. A minha forma de falar foi escrever uma uhum. carta. Eu tenho essa carta até hoje. Então eu comecei guardou, a falar. É. Guardei. Eu tenho todos os meus cadernos de desabafos, que é a minha biografia ali, uhum. né? Todas as etapas que eu passei, as é, buscas. Tenho tudo guardado. Aí eu fui. Rasquei as pernas e comecei a escrever, falando e escrevendo, bem calma, já estava em outro estágio. Porque eu acredito hoje, entendendo o mundo espiritual, que o Espírito Santo já foi trabalhando para eu me preparar para receber porque o que eu ia receber era muito forte, eu tinha que estar preparada. Eu teria morrido, infartado, se naquele primeiro dia, aos gritos, Deus tivesse falado uhum. comigo. Se eu falo, Deus, ele, sim, <laughs> eu morria, caia dura, não ia aguentar, minha amiga. Então, eu vim acalmando, acalmando. Naquele dia, eu estava calma, quebrando sabe? E com o caderno, e escrevendo. E eu comecei a escrever, eu nunca conheci um homem sério. E comecei a falar com Deus sobre isso. Sobre a identidade de pessoas que realmente te levem a sério e se importem com você. Uhum. Né? E um dos ofícios mais lindos que existem na Terra é o, o ofício pastoral. Porque ser pastor, ser pastora, é se importar com o outro. É uma das coisas mais difíceis que existem no nosso tempo, porque nós estamos vendo um tempo de hedonismo, de egoísmo, aonde as pessoas elas se importam com elas. Os outros, entendeu? Então, ali eu vi o Espírito Santo me conduzindo, se importando, né? Porque eu ia E eu fiquei quebrantada. De repente, comecei a escrever isso, né? Eu nunca conheci ninguém que se importasse. Eu comecei a botar isso para fora. Uhum. Já debaixo daquela presença. Não tava notando que tinha uma presença, não sabia nada disso. De repente, eu fui escrevendo, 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 escrevendo e eu escutei aquela voz falando com Deus, em pensamento, falava um pouquinho baixo. Eu escutei aquela voz chamando o meu nome. Ele chamou o meu nome dentro do quarto. Sara. Quando ele falou Sara, aquela voz não dá para explicar bem, porque assim, é tão sobrenatural que você vai ter que viver para você ter essa experiência. Ela passou por mim aquela voz, ela ultrapassou o meu ser. Ela Parecia falar dentro de mim, parecia falar dentro das minhas células. Ela parecia falar dentro de todo o meu ser. E, ao mesmo tempo, ela parecia tomar todo o ambiente. Uhum. Como que eu vou explicar isso? É muito uhum. difícil, né? Eu vivi isso, eu, eu senti isso, eu experimentei isso. E essa experiência, Deus dá na medida do que você precisa. Uhum. Ela foi na medida do quão incrédula eu era. Uhum. Jesus me chamou pelo meu nome e a presença dele era quase palpável dentro daquele quarto quando ele me chamou Sara eu instantaneamente nasci de novo instantaneamente como é que eu sei que eu nasci de novo porque o nascer de novo ele é um momento de ruptura da morte espiritual uhum. instantaneamente é como se aqui fizesse alguém arrancasse uma Sabe quando você abre o leite? Imagina. Você tira o e faz tup, com o lacre. A sensação era que alguém tinha puxado pum, aqui e puff, abriu dentro de mim. Como se fosse o receptor, o discernimento. A emoção, ela imergiu e eu. Uh, uh, e o choro. Começa é, a chorar. Gritos. Choro de grito. Então a gente reconhece quando alguém nasceu de novo, porque nunca é uma atitude do espírito silenciosa uhum. ou a pessoa chora um pouco mais contida mas sempre tem choro tem lágrima tem mover o nascer de novo é como um parto uhum. uma analogia quando o bebê nasce nunca é uma coisa leve alguém tá gritando ou a mãe para botar para fora ou o bebê quando sai chora tem movimento tem som tem choro tem emoção uhum. Uhum. e aí eu fui caindo por cima assim, o caderno foi ficando pro lado, eu fui caindo, me contorcendo já, em, querendo a posição fetal. Fui me contorcendo, a minha cama era mais ou menos da altura dessa sua mesa, aquelas camas mais japonesas uhum. baixinhas, graças a Deus, porque eu fui me contorcendo e caí no chão. Então, uhum. como ela era baixinha, eu não me machuquei. Mas eu fui cair no chão e fiquei no chão em posição fetal. Urrando, chorando de urrar. E aí. A voz continuava falando comigo em todo esse momento. Por isso que foi muito forte, foi gradativa, uhum. a coisa foi. Eu fui chorando, ficando mais forte o choro. E a voz começou a responder todas as perguntas que eu vinha fazendo ao longo daqueles dez dias. Mais ou menos, eu não sei exatamente, vou imaginar que sejam dez dias para ficar fácil. Ao longo de todos aqueles dez dias, a voz ouviu. Uhum. Aquela voz me respondeu todas as perguntas. É uma das coisas lindas que a gente estava num culto outro dia que a gente ouviu né, o pastor falando. Você pode até se esquecer daquilo que você orou. Daquilo mas não que. Mas Deus nunca esquece. Da promessa. É. Ou daquilo que você orou no secreto. É. E foi incrível, porque ele pontuou exatamente cada coisa que eu falei. Gente. E ele foi respondendo uma por uma. Pá. Cada pergunta é minha, pá. Foi falando é? que ele era Deus, que ele veio à Terra como um homem, que ele morreu e ressuscitou. Foi falando que a Bíblia era a verdade. Tudo que eu perguntei, eu perguntei: a Bíblia é verdade? <laughs> tudo. E no final de tudo, assim que eu comecei a passar mal, porque o choro era muito forte. E quando a gente chora, o nosso diafragma faz um movimento de <laughs> para puxar o ar, né? Porque a gente, a emoção mexe com o diafragma. Uhum. Então a gente treme assim. Por isso uhum. que a única coisa que você não consegue fazer é, cantar, a única coisa que pode ser um impedimento para cantar é o choro. Uhum. Você consegue cantar de várias formas, né? Mas cantar chorando é impossível porque você não consegue puxar o ar para cantar. Uhum. Porque o choro ele altera o diafragma, né? E aí o diafragma tremendo ele colou e ele não descia mais, porque o choro foi tão forte. Que eu não conseguia mais fazer o movimento de respirar. Gente, e... Travou e travou. <laughs> e não respirava mais. E aí subiu e eu comecei a sentir a ponta dos meus dedos formigar. Hum, meu Deus. Ou seja, eu comecei a desoxi... desoxigenar. E aí a voz, que era muito linda, muito suave. Eu vou chorar hoje, lembrar. Ai, Deus, segura. Respira. <laughs> de lembrar, me dá vontade de chorar, é muito forte, a voz falou para mim assim, agora eu vou ter que parar de falar com você, porque o teu coraçãozinho, ele falou no diminutivo, o teu coraçãozinho não está aguentando, oh. e ele disse, mas eu vou deixar o meu espírito, só que eu não sabia o que é o Espírito Santo, não sabia o que era isso. Uhum. Então, na hora que ele disse "Eu vou parar", eu, em posição fetal, não queria que ele parasse, uhum. porque, apesar de tudo que eu estava sentindo, eu nunca tinha experimentado algo tão maravilhoso. Uhum. Era muito maravilhoso. É a coisa mais maravilhosa que existe. Nada dessa terra, nenhum prazer, nada que você possa usufruir dessa terra se compara com aquilo. Uhum. Então eu estava experimentando a coisa mais maravilhosa que eu já tinha experimentado em toda a minha vida. Nada! E eu fui uma mulher que eu vivi muitos prazeres, eu experimentei muita coisa do mundo. Por isso eu acho tão pobre e tão triste quando alguém diz assim, vai lá me xingar um hater, vai lá na minha rede social me xingar, ah, fez tudo o que quis, agora tá aí posando santo. Uhum. Tem jeito, talvez esteja se assistindo falando isso na própria mente. Uhum. Às vezes o diabo está falando na cabeça da pessoa isso. Não, é o contrário. Justamente porque eu provei grandes prazeres, eu é sei. que eu posso falar com muita propriedade e autoridade do prazer da presença de Deus ser o maior prazer que existe. Uma pessoa que sempre viveu sem prazer não é parâmetro. Uhum. Não tem autoridade para falar porque não teve que deixar muita coisa. Então é justamente aí que mora a verdade de uma pessoa que deixou. Ah, você deixou o quê? Deixei a pobreza, o sofrimento fácil uhum. <laughs> para viver com Jesus. Agora você deixou o quê? Deixei riqueza, fama, sucesso, poder, prazeres. Para largar tudo para viver para Jesus é a história da minha vida. É. Ai, que saco. Ai, ela acha que ela é especial? Não, não acho que eu sou especial. Ele eu, eu fui salva. Ah, ela acha que ela é Santa Rona, ela é muito santa. Não, eu fui transformada. Não se esconde uma lamparina embaixo da, da mesa. Tem que gritar isso para todo mundo ouvir. Uhum. É a verdade da minha história. Mas às uhum. vezes incomoda, né? As pessoas ficam chateadas. Busque a sua experiência para você não ficar chateado. Busque. Porque Deus ele não quer isso só para mim, ele quer isso para todo mundo que quer de todo coração. Eu precisava, eu busquei e Ele me deu. E se você buscar, Ele vai te dar. Depois disso, a presença do Espírito Santo invadiu ainda mais forte e a voz dele parou. Ele realmente fez o que ele falou uhum. e o meu coração começou a voltar, voltar. meu diafragma começou a descer e eu adormeci, eu chorei ali ainda por uns 40 minutos e adormeci uhum. no chão, acordei no chão toda doída. Nossa. Eu adormeci ali. E acordei toda doída no chão, me levantei, fui no corredor, naquela época era telefone fixo, né? Outubro de 97, isso. 1997. Aí fui no corredor, peguei o telefone fixo e liguei para minha mãe. Porque minha mãe sempre foi uma referência para mim de uma pessoa que tinha fé em Deus, uhum. que buscava Deus. E juntas tivemos muitas experiências sobrenaturais, é, paranormais. Um dia, quando escrever um livro da minha história, eu vou contar coisas que vão ser possíveis somente escrevendo num livro. E eu era a filha primogênita, né? Tava ali, sempre tive muita experiência com a minha mãe. A gente buscou muitas coisas juntas. Uhum. Então eu sentia como uma obrigação, eu tenho que ligar para minha mãe e contar para ela. Minha mãe atendeu e eu falei: Mãe, eu descobri a verdade. E ela não recebeu bem, porque nós tínhamos todos preconceito com crentes. Uhum. Né? Crentes, para a gente, eram fanáticos, bitolados, era essa a visão que a uhum. gente tinha. E aí eu falei: Mãe, a Bíblia é a verdade, os crentes têm razão, Jesus é Deus, eles estão com a verdade, eles têm a razão. O diabo existe, o mal é real, a Bíblia é a verdade. Minha mãe não gostou, falou um monte pra mim, falou os desaforos lá, falou que eu tava fanática, uhum. falou que alguém tinha feito a minha cabeça uhum. <laughs> e bateu o telefone na minha cara. E passado um tempo, né, dois anos depois, minha mãe teve também uma experiência dela com Deus. E finalmente declarou: realmente Jesus é Deus, uhum. Jesus é o Senhor, o mal existe. E dali Deus começou a alcançar algumas pessoas da minha casa. Uhum. A minha irmã, a Nana Chara, que dividia quarto comigo nas turnês, né? A gente viajava para fazer show no SNZ. Eu tava estava sempre me vendo ler a Bíblia, né? Sempre me vendo ouvindo louvor, lendo livros, né? De literatura cristã. Então eu estava sempre falando de Jesus para ela. Aí ela começou a frequentar a igreja também, através de uma amiga que levava ela na célula. E minha irmã também se converteu, hoje é uma pastora, ela e o marido moram fora do Brasil, ganhei também para Jesus minhas tias, irmãs da minha mãe, que hoje são duas mulheres de Deus tremendas. E Deus começou a fazer Sim. uma obra, né, na minha família. Mas meu pai já entregou a vida para Jesus, né, já aceitou Jesus também comigo. E ele é uma, ele é uma pessoa mais reclusa, assim. Meu pai não é um cara que gosta muito de sair, não gosta muito de ir à igreja. Uhum. Mas ele tem essa fé, já confessou também, eu fico muito feliz. O oh, Sara, agora né? você comentou que você lia a Bíblia durante as turnês, né? Quando você viajava com, com suas irmãs. Então, a questão da música secular foi um processo para você deixar... Paralelo tudo. É, porque hoje você fala muito sobre é, a questão do, do perigo da música secular... É, né, para nos afastar de Deus. Sim. Então você ali, você teve conhecimento de Deus, da Bíblia, passou a se interessar mais. Como foi esse processo para você mudar? Em 2002, em 2002, tinha um álbum do Diante do Trono chamado Preciso de ti. Foi gravado no Mineirão. Foi um marco na história da igreja. Nunca tinha tido um evento que ficasse mais de não sei quantas mil pessoas para fora. Porque não cabia. Uhum. Foi um derramar diferenciado ali. E eu era da igreja da pastora Ludmila Ferber, por 16 anos, que tinha muita ligação com o pessoal do Diante do Trono da Lagoinha, o pastor Márcio, da Ana Paula, todo mundo ali. E o que, que aconteceu? Eu estava no meu quarto orando. E dali, eu fui para a sala, na sala eu botei o álbum do diante do trono e botei a música Preciso de Ti. Era a primeira vez que eu estava ouvindo aquele álbum. De repente, a Ana Paula começa a entoar um cântico, um cântico espontâneo Deus deu para ela na hora. Aquele cântico atravessou a minha, meu ser. Eu caí de joelho porque ela dizia: não são de carros ou de mansões, muito dinheiro, fama não. Não é nada disso que eu preciso. Tanto vazio e solidão tenho vivido, distante de ti. Imagina, a Ana Paula era a, a celebridade, a cantora, a diva gospel naquela altura uhum. ali no Brasil. De repente, a Ana Paula começa num local com não sei quantas milhões de pessoas a dizer tanto vazio. E solidão eu tenho vivido. Ela começa a confessar mediante uma multidão. O vazio dela, todo mundo alucinado hum. com a Ana Paula, porque quando canta uma voz lindíssima, muitos fãs. E a Ana Paula começa a dizer: tanto vazio e solidão. E quando ela começou a entoar esse cântico, eu entendi exatamente o que ela estava cantando. Eu entendi exatamente o que era que ela estava sentindo. Ela estava cantando e confessando. Vomitando. Dando para todo mundo o seguinte, não sou eu. Uhum. Parem de achar que sou eu que uhum. vocês estão sentindo isso aí. É. Não é o cantor. É, não me idolatre, né? Exato. E eu caí de joelho e comecei a ser liberta daquele espírito que era o espírito da música do mundo. Uhum. Ali começou a minha libertação. Ali começou o primeiro processo de Deus nessa área da minha vida, porque enquanto eu de joelho chorava, Ele foi me mostrando como que era a operação desse espírito, uhum. um espírito que você recebe o aplauso para você, que você gosta e sente prazer de ser adorado. E na hora que a Ana Paula começa a cantar, né? Do que adianta ser conhecido, ser famoso? Uhum ter uma saúde, uma beleza exterior. Ela está falando dela. Ter uma vida cheia. E ela fala, né? Toda aquela aparência que todo mundo está vendo de aparências. Uhum. E aí ela confronta religiosidade, tradições que me afastam tanto de Ti, Senhor. Me emociona de cantar. Aí ela fala: para que tanta mentira? E falsidade. Máscaras no meu rosto me fazem morrer. Imagina a Ana Paula cantando não. isso. Ela não tá falando do outro. Uhum. Ela não tá falando máscara no teu rosto. Uhum. Uhum. Por dentro ela diz: máscaras no meu rosto me fazem morrer de joelhos chorando. Por dentro estou vazio. Fedendo como um sepulcro caiado. Nossa, que forte. Vem mudar o meu interior. Arrancar a sujeira. O vazio, Senhor. Preencha minha vida. Preciso de Ti. Aquilo é... Olha, eu falo, tenho vontade de chorar. Canto, tenho de chorar. Aquilo... Carina, foi a unção que tava ali sendo liberada na Ana Paula. Uhum. Veio sobre mim, naquela sala, eu uhum. de joelho. E Deus começou a me libertar ali do espírito da glória do mundo, o espírito da idolatria. Porque a Ana Paula deve ter percebido que tinham pessoas ali que estavam ali uhum. por ela, né? Não por Jesus. Uhum. Uhum. Então ela se rasgou. Uhum. Foi a coisa mais é linda. A libertação começou nesse dia. Quando termina a música, eu estou chorando aos prantos no chão da sala. Eu ouço a voz de Deus e diz assim. Eu procuro, procuro e não encontro quem enviar a classe artística. Enviarei você. Nessa hora, eu enxuguei a lágrima. Fui de, de, engatinhando debaixo da mesa esconde debaixo de da mesa falei, morrer. eu não. <laughs> e disse não para o senhor. Eu não, senhor, eu não. quero esse negócio de artista, não. Não, já estava. Negócio de falar para artista, quero não. Artista é muito não trabalho, não quero não. Eu nasci nesse meio, não quero isso, não quero isso. Quero confusão quero... lá. Rejeitei. 2002. Um ano depois, Deus foi tratando comigo. E continuou cantando. Tirei cantando no mundo. Mas já não estava aguentando mais, não suportava mais cantar no mundo. Mas tinha contrato, tinha que cumprir os contratos. Começou a ficar insuportável. Passado um tempo, eu fui fazer um show uma vez com as minhas irmãs, numa casa noturna no Rio. Aqueles shows que você faz em, em balada, uhum. e nós fomos numa van com os nossos bailarinos, com a produção. E todo mundo rindo, se divertindo, indo. Ah, é mó barato, Vai, vai, vai. Chegamos lá no show, os bailarinos eram super divertidos, a gente ria tal. Começamos, entramos para cantar nossas músicas, eram muito dançantes e tal, e tinha coreografia. E eu tô lá me apresentando, tinha um momento que a gente dançava cada uma com dois bailarinos e tal, e dançando. De repente, quando eu olho para a plateia, tinha um monte de gente com a barriga assim ó, na, no palco. O Palco era mais ou menos dessa uhum. altura aqui das pessoas. Quando eu olho e estou dançando, meu olho bate em dois homens, no meio daquela multidão. Uhum. E quando bate, minha visão espiritual abre. Nessas alturas, eu já tinha confessado Jesus o meu Senhor, já frequentava uma igreja, mas era uma profissional da música do mundo. Uhum. Então, a primeira coisa que Deus mostrou foi aquele demônio que faz você sentir prazer na adoração. Prazer. Ana Paula uhum. Baladão foi usada para me libertar ali. Dali começou um processo, porque não é fácil sair dessa área. Eu falo para os pastores uma analogia sobre limpar a ovelha. Uhum. Tenta imaginar que a ovelha caiu na lama do pecado, uma poça de lama. O mundo é, representa essa lama, aquela poça, e a, o pastor pega ali a ovelha, nós representamos essa ovelha, o pastor pega aquela ovelha. Qualquer pastor que estiver me assistindo vai entender. Quando você cuida de uma pessoa, você pega uma ovelha suja, ferida, embaixo da lama tem ferida. Machucados. Então, quando você pega uma ovelhinha, você não lava de qualquer jeito. Você joga água, às vezes a lama secou, tá agarrada na ferida. Você não consegue limpar rápido a sua ovelhinha. Você vai devagar com a ovelhinha. Uhum. O pastor molha, a lama tá grudada. Quando ele vai tentar lavar a ovelha, morde ele, dá um pontapé. Porque ela tá mais sentindo dor. Uhum. Machuca. Então é tudo um cuidado com a ovelhinha até a ovelhinha ficar limpa curar, botar o remédio e ela então nunca mais cair na lama do pecado. Uhum. A ovelha artista, ela não caiu na lama apenas. Ela caiu, mas ela engoliu a lama. Então, além de todo o processo, o pastor tem que enfiar o dedo na goela e provocar o vômito. Por isso quando a Ana Paula canta por dentro estou vazio. Fede, eu sei exatamente o, o, o que ela estava cantando, uhum. porque ela cantou pelo espírito, aqui. Uhum. Porque nós quando viemos no meio artístico, você sabe disso, a gente tem que vomitar aquela glória. Não é como uma pessoa do mundo que tem que mudar a roupa, mudar o comportamento para de fumar apenas. Não, a gente tinha dentro da gente um ego inflado e uma crença interna de que a gente era muito boa. Um narcisismo artístico, uhum. né? Que eu mereço. A gente tinha isso. Então, para isso sair, para a gente entender que sem Jesus a gente é o trapo da imundice, uhum. é um processo de libertação da glória do mundo. Ali, naquele show. Foi mais um degrau no processo que de O que eram aqueles homens que você viu? Eu dentro? vi eles transparentes, igual na ah. primeira visão que eu tive. Só quando eu vi eles transparentes, tinham dois demônios dentro deles. Enquanto eu cantava e dançava, uhum. minhas músicas não falavam palavrão. Minhas músicas não eram. Minhas roupas, nossas roupas não eram indecentes. O SNZ era especial. Não era baixo nível. Era chique, era legal, era leve. Quando eu olho, tinham dois demônios rindo. Dançando e celebrando o meu show. Uhum. E é. as minhas músicas eram das mais leves. Uhum. Quando eu vejo isso, eu viro de costas e começo a dançar de costas porque o meu semblante decaiu. Então eu, eu tava vendo, eu fiz assim. Mudei a feição. Quando eu mudo a feição, eu viro de costas para disfarçar. Estou fazendo uhum. show, sou uma profissional, estou trabalhando. Uhum. Beleza? Então estou dançando e estou disfarçando de costas. E os bailarinos dançando comigo, ninguém percebeu. Aí a gente saía, voltava para outra música. Não sei se trocava de roupa alguma coisa acontecia. Eu me recomponho, bebo uma água, me recomponho. Começa outra música e termina o show. Termina o show, entramos todos na van. Eu sentei lá no fundo da van sozinha, porque eu tava mal. Quando eu sento lá no fundo. Não do tinha show, falado para ninguém. Para ninguém? Não tinha para quem falar. Não é? Ninguém era cristão ali ainda. Sento no fundo, quietinha. Encosto a cabeça aqui no vidro do, da Van e começo a descer minhas lágrimas. Porque eu me senti oprimida por aquilo. E eu falei, Deus, por que eu se baixei? Por que o Senhor deixou o diabo me afrontar no meu trabalho? Senhor, é o meu trabalho. O Senhor sabe que é o meu trabalho. É o modo como eu ponho comida na minha mesa. É o modo como eu sustento a minha filha, a minha casa. Senhor, por que o Senhor deixou o diabo me afrontar? Eu não sou tua? Eu não aprendi na igreja que porque eu aceitei Jesus, porque eu entreguei minha vida para você, Jesus? Eu só estou trabalhando, Senhor. É o meu trabalho profissional. A gente acha que está ensinando para Deus né, as coisas. Né? A gente acha que está contando para Deus alguma coisa que ele não saiba. né? Acha que a vida de oração é uma coisa, a outra é outra vida. Né? Que se vive é outra. Obrigada. Isso aí. Uhum. Aí o que eu fiz? Comecei a falar para Deus. Deus respondeu na hora. Audível. O teu show é para mim. Só isso. Aí eu. Ah! É para mim? E daí você vai questionando. Aquelas músicas eram para ele? Aquela dança era para ele? O nome dele podia ser falado ali? Eu tinha liberdade para parar. E dizer, agora nós vamos adorar Jesus. Quem é que quer entregar a vida para Jesus? Não, não podia fazer isso. Ali foi o primeiro baque que eu tomei. Dali em diante comecei a pedir a Deus para falar comigo sobre o assunto. Uhum. E eu era ovelha da Ludmila Ferber. A Ludmila Ferber, ela não me deixava fazer parte do Ministério de Louvor da Igreja. E eu glorifico a Deus que tenha usado a pastora Ludmila. Porque se eu não tivesse sido ovelha dela. Eu teria me perdido. Eu nunca teria me tornado a mulher santa, uhum. a mulher que vive realmente em consagração. Eu teria virado aquelas crentes Raimundo, o pé na igreja, o pé no mundo. Aquela pessoa que está na igreja, mas está fazendo as coisas do mundo ao mesmo tempo. Uhum. Eu não teria sido liberta totalmente. Porque era determinante que eu abrisse mão disso. E eu achava que não tinha nada a ver, como muita gente acha. Uhum. Mas a pastora Ludmilla, ela era radical. E contra o pecado e contra a legalidade temos que ser radical. E eu não tinha desentendimento, eu era uma ovelhinha que estava com a laminha do pecado, fora e dentro. Uhum. A Ludmilla começou a dizer, você não pode. E eu fiquei com raiva a princípio. Porque tinha gente que cantava pior que eu, tinha a voz inferior a minha, e tinha gente até que não cantava nada, uhum. no louvor. Uhum. E eu achava que era uma, uma afronta. Eu falava, como é que eu? Canto melhor que aquela pessoa, não posso estar no louvor. Uhum. Eu quero cantar. Que ela percebia que tinha que te, ser tratado ainda. só tinha gente que Se me convidava resolver. e eu não falava para ela e pro meu pastor que eu ia. Gente que falava, ai, ah, você é crente? Igrejas. Vem aqui cantar, eu cantando no mundo, me chamavam para cantar. Uhum. E eu, sem falar nada para ninguém, ia, falava, vou me realizar que pelo menos eles me dão um lugar, minha igreja, ninguém me reconhece. Profeta não tem honra na tua casa. Não sabia é, nada, não era nada disso. É. Muitos hoje ainda né, tem esse hábito, né? Que ainda continua cantando no mundo, fazendo show secular e às vezes vai numa igreja e canta. Como que você entende é, ah, isso? Eu vou te contar. Já que você, né, isso aconteceu com você lá atrás também. Não, eu vou te contar como é que foi e vou te falar sobre isso aí. Olha que loucura. Um dia. Eu tava tão magoada que eu liguei para Helena Tanuri. Não sei se a Helena vai lembrar disso. Eu liguei para Helena Tanuri e falei assim, Helena, me dá uma palavra que eu tô com muita raiva, tô querendo sair da minha igreja. Por quê? Eu falei, porque ninguém me reconhece aqui. Ninguém me dá nenhuma oportunidade aqui nessa igreja. Olha a glória do mundo. Precisando de ser... Querendo ser destaque, reconhecida ali. Precisando de destaque, precisando de aparecer, precisando de que alguém te reconheça, ser reconhecida, precisando de destaque, se destacar. Isso é a glória do mundo, dentro uhum. da pessoa. E eu falei, Helena, sabe? Porque os de fora me reconhecem. Porque eu aceitava, de vez em quando, os convites para ir cantar. A Helena me deu uma lapada no telefone, maravilhosa. Porque a palavra de Deus diz que o Pai só disciplina quem Ele ama. A palavra de Deus diz, Karina: se estás sem disciplina, traduzindo, se fosse eu que escrevesse, né? Se estás sem lapada. <laughs> Não sou filhos, sois bastardos. Isso é muito sério. Entendeu? Eu tomei uma lapada da Helena, que foi assim: minha filha, se você quer reconhecimento, você está no lugar errado. Se você está buscando reconhecimento, você está no lugar errado. Você não pode ter um coração esperando reconhecimento. O único reconhecimento que você vai ter é de Deus. Se você quiser reconhecimento, você desiste. Porque isso aí não é o coração que Deus quer de você. Tira isso do teu coração. Aquilo foi um soco na boca do estômago, porque eu esperava que ela falasse: é assim mesmo. Uhum. Sabe, lamber seu ferido, sua ferida, passar a mão na cabeça. Quer dizer que você está atrás de reconhecimento? Sua motivação está errada, ela me disse. Uhum. Você não pode estar buscando a Deus com um desejo de reconhecimento. Isso é coisa do mundo. Sim. O mundo está atrás disso, né? Sim. E aí, que, que, como eu vejo, respondendo a sua pergunta, pela experiência que eu vivi, Karina, é um processo de libertação. Não é um processo intelectual apenas, racional apenas. Há uma questão espiritual envolvendo isso. Eu vejo isso dessa forma. Deus tem paciência com a gente, ele teve comigo. Ele tem com muitos artistas que já se declaram hoje cristãos. Há um tempo para esses artistas na música do mundo, talvez tenha algum artista agora ouvindo a gente, eu quero te dizer isso. Há um tempo para você nesse ofício. Eu tive um tempo. Tem um propósito você estar aí nesse tempo. Mas saiba, vai chegar um momento que vai ser a hora do basta e Deus vai te chamar para você largar isso e vir inteiramente servir a Ele. Não existe isso de ficar a vida toda. Se você fizer isso, ficar a vida toda, você vai estar negligenciando o seu chamado. Há um tempo para se cumprir. Tudo na vida, Eclesiastes 3 diz: há hora, há tempo para todas as coisas. Então, esse é um tempo que você está vivendo, eu não te julgo. Eu sei que tem gente que está naquele tempo que eu estive. Uhum. Mas chega um momento que é insuportável continuar naquele uhum. lugar. Chega um momento que você não aguenta mais. Você quer liberdade para falar do uhum, amor de Jesus. Uhum. Foi o que aconteceu comigo. Só que naquele dia, foi mais um degrau, mais um processo de libertação. Quando eu chego em casa, orei e fui dormir. Naquela semana, foi a semana do basta. Foi o dia que eu falei, não, agora chega. Deus, eu quero saber. Eu, a pastora Ludmila, eu lembrava... Sempre dela, porque ela no início, quando não me deixava cantar, eu ficava com raiva. E na medida que eu fui amadurecendo, eu fui amando que ela fez isso comigo. Da raiva virou amor. Um dia eu cheguei lá no gabinete do marido dela, falei assim do pastor, falei assim: Por que, que vocês não me deixam cantar? Ele disse: Filha, nós estamos te protegendo. Eu disse: De quê? Porque a gente não entendia o que era o altar. Ele disse o, o, o altar não é palco igual no show que você faz. Uhum. O altar é a linha de frente da batalha de guerra. Quando começa o culto, ali não é um palco de um show. Uhum. Ali é a linha da guerra. Se você subir com brecha, filha, você é o primeiro tiro espiritual, quem cai é você. Você vai ser destruída. E eu, quando entendi porque eu era uma pessoa que me submetia à minha autoridade uhum. espiritual. Eu acreditava no que meu pastor me falava, então eu falei, ah, muito obrigado, pastor, por me proteger, muito obrigado. E eu falei, graças a Deus que eu não subo, nunca mais aceito nenhum convite, até eu sair da música do mundo. É, você vê a importância de ter o entendimento, né? E de ter o entendimento da submissão à autoridade, é. porque se eu fosse uma pessoa que não tivesse esse entendimento, eu não teria aberto o meu coração para ouvir o meu pastor como um mestre. Uhum, uhum. Eu tinha esse entendimento pastor porque eu fui realmente de verdade perguntar. Uhum. Eu não fui afrontar. Sim. Eu me submeti. Quando ele me falou, eu era uma pessoa ensinável. Eu ouvi. Ai, meu Deus, pastor, que, que situação! Deus me livre ainda bem. E nunca mais eu pedi para cantar. O uhum. Sara, o que foi mais difícil nessa trajetória de você entender e e abrir mão. ou O mais difícil foi, mais... foi o espírito da glória do mundo. Foi mais difícil que o sexo ilícito, né? A vida sexual ilícita. Porque eu acho que 90% das pessoas, o problema maior é largar o pecado sexual e vir para a santificação sexual. Eu acho que esse é o problema da maior Não. maioria, maior problema para todo mundo. Principalmente porque existem pessoas casadas que nunca venceram isso, casaram sem vencer isso, achando que só. O ato de casar anularia todo o pecado cometido na época de solteiros na igreja. Casar não anula o pecado do sexo antes do casamento. Ah, é? É gravíssimo isso. É pouquíssimo falado, é uma negligência. Quando as lideranças não falam e não pregam de púlpito, ah, nós estamos fazendo sexo antes de casar. Tá, estamos. Mas agora a gente vai casar para sair do pecado. Vê se eu entendi, uhum. vê se eu entendi. Só vamos raciocinar um pouquinho que fica fácil. Imagina que aqui no nosso meio seja o corredor da igreja e aqui o altar. E o dia do casamento daquele casal. O que, que me faz pensar que ao entrar naquele lugar e invocar o nome do Senhor o casamento, a cerimônia é um culto de invocação? Deus não é meu empregado, eu sou empregada de Deus. Senhor quer dizer dono. Eu não sou senhora de Deus. Deus é o meu senhor. Ele é o meu dono, eu não sou dona dele. Eu sirvo a ele, ele manda eu obedeço. O evangelho humanista põe o homem no centro. Deus, eu quero. Deus é o gênio da lâmpada mágica. Uhum. Deus é a varia do Harry Potter. Não, isso é humanismo. Nós não somos humanistas, nós somos teocentristas. Deus é o centro. Não é porque todas as coisas existem para mim. Porque dele, por ele, para ele, todas as uhum. coisas existem, não para mim. Eu existo para ele. Minha família existe para ele. Tudo que sou, tudo que tenho é para ele. Uhum. Né? Então, ali estou no corredor da igreja. O que, que é quando você entra no casamento? Eu entro, você entra pedindo a Deus. Agora a gente tem esse entendimento, né? Pedindo a Deus o quê? Senhor, venha, eu venho te invocar. Porque eu vou me unir com essa pessoa em matrimônio, quero a tua presença. Sem a tua presença não serve. Uhum. Quero que o Senhor venha e libere sobre nós o seu óleo, sua proteção, sua cobertura, sua bênção, porque estamos nos oferecendo para ti em matrimônio. Uhum. Estaremos jurando no altar o juramento de fidelidade até que a morte os separe. Para ti, o casamento é uma aliança feita para Deus com alguém. Uhum. Eu estou jurando para Deus sobre aquela pessoa. Uhum. Pouca gente está entendendo isso, o que, que é o casamento. É. Agora, vamos lá. Pecado, sexo ilícito, namorando, fazendo sexo, casal. Desobediência, que foi o pecado de Adão e Eva. A desobediência está comendo igual cupim a casa toda. Ah, nesse dia eu me visto de branco, simbolizando santidade, hipocrisia. Faço uma cara toda linda... Entro com aquela pessoa e entro no altar. querendo dar uma ordem para Deus. Ou eu estava em pecado, tá? É, mas é resolvendo isso. Resolvendo agora. Mas olha só, me abençoa aí, tá? Porque agora eu quero a sua benção. Você pode ter, você tem poder de dar a ordem a Deus? O Deus abençoa quem ele quer, é. Quem somos nós para dar ordem para Deus? Daí o que deveria ser feito, qual seria o correto? Daí, primeira coisa, amiga, não acontece a benção que deveria acontecer. É tudo aparência. Uhum. Ou você acha que Deus vai vir no fogo estranho sendo é. levantado no altar? Mas quem já errou, como que? Vamos resolver, isso? vamos resolver, porque muitos não estão convencidos. É. Do nível do você é rápida para perceber. Muitos não entenderam ainda a gravidade. Tem, tem gente que está bugando enquanto eu estou falando isso aqui. Entendeu? Ah, mas peraí, mas Deus a misericórdia. Mas... As perguntas que vão vir na mente das pessoas. Ah, mas peraí, mas a misericórdia, mas Deus sabia que a gente não conseguia. Não tem isso não. Jesus morreu numa cruz virgem aos 33 anos. Sem nunca ter tocado numa mulher. para que eu possa entrar no altar e usufruir de uma intimidade sexual com a santidade sem Satanás tocar, Jesus morreu virgem para poder receber essa santidade. Quer dizer, que sacrifício vivo é esse de Romanos 12 que eu estou oferecendo? Que lixo é esse que eu estou oferecendo? E querendo que o meu Deus me abençoe na marra. Olha, Deus, eu casei. E o abençoado tá no xingar do líder que faz um casamento desse. Por isso que quando chegam para mim, você celebra o meu casamento, se eu te acompanhar, eu celebro acompanhar como? Acompanhar a sua vida. Se eu te acompanhar, se eu te discipular, se eu te acompanhar, se eu acompanhar o seu processo, se eu acompanhar o seu namoro, eu celebro o seu casamento. Porque eu vou saber se você está em santidade, se você estiver vivendo vida sexual, não espere que eu não vou celebrar casamento de ninguém vivendo vida sexual. Por quê? Porque eu jamais vou estender minha mão e ser cúmplice de uma coisa que eu sei que está em pecado. É grave milhares de casamentos com problemas porque Satanás está dando gargalhada enquanto o casal está no altar. Uhum. Ele tem a legalidade, o anjo não pode fazer nada. O diabo fala, eu tenho aqui ó, toda a patente para fazer o que eu quiser. Casei errado, casei mal, ou casou até com a pessoa certa, mas casou em Desse pecado. É tem que fazer, processo está zero. Eu chamo de processo está Não existe forma de resolver. Poucos pastores... Que processo é esse, Sérgio? É um processo, eu, basta meus pastores, somente um arrependimento, compreender e se arrepender falar apenas de uma, não, não é suficiente. Meus pastores, minha pastora que já faleceu, pastor Ludmila, faziam isso. Eu presenciei na minha igreja, foi com eles que eu aprendi. Eles cuidaram de casais que vieram destruídos, casais que já tinham filhos, que moravam juntos, que tinham vida sexual já ativa, mas não eram casados mas que tinham uma vida destruída. Eu presenciei eles fazendo esse processo está zero, Eu chamo de processo está porque fica fácil. Eles apartavam o casal, mandavam o cara sair da casa e ir para casa dos pais, ou alugar um apartamento. Afastavam de corpos o um casal, uhum. no mínimo três meses, mesmo se já casou depois, já está casado. Às vezes por... já está casado, a gente tem que afastar dentro de casa. Mas tem gente que não consegue. Então, alguns casos tem que se afast afastar de casa. Se consegui, eu já cuidei, porque eu aprendi com meus pastores. Eu vou falar pela primeira vez isso aqui, é um pouco polêmico. Eu não conto isso em lugar nenhum, mas eu vou contar para você, vou contar para o pessoal que tá assistindo a gente. Mas é um escândalo para muitas pessoas. Eu já cuidei de muitos casais secretamente em gabinetes pastorais em onde eu trabalhei muitas vezes como missionária, como pastor missionária. Eu tenho uma unção para aconselhamento muito forte, eu já cuidei de casais que vieram pessoalmente me pedir, dizendo, você tem a unção para a libertação que nós precisamos, mesmo sendo solteira. E é um fato, Paulo escreveu, sendo solteiro, escreveu para casados, Jesus era solteiro né, e inteiro, então existe muito preconceito nesse sentido, mas Deus usa, né? E... Eu não vou dar nomes, mas eu já cuidei de muitos casais de líderes caídos. E com todos aqueles que eu fiz o processo está zero, houve completa restauração do casamento. Uhum. Quando a gente fala de restauração do casamento, Karina, nós estamos falando da restauração do amor, que já se perdeu. Nós estamos falando da restauração do respeito, que muitas vezes se perdeu. Nós estamos falando da restauração do desejo sexual, que pode ter se perdido, da atração, que pode ter se perdido dentro do casamento. Quando nós estamos falando de restauração de casamento, nós não estamos falando apenas de uma coisa etérea espiritual, uma coisa apenas. Fala da boca para fora. Não, nós estamos falando de um dia a dia. Uhum. Nós estamos falando de um convívio diário, de um relacionamento restaurado no convívio diário. E o processo está estaca zero ele é um processo difícil, pois não basta o líder, seja qualquer líder que seja ungido, santo, tem condição de fazer isso e conduzir um casal nesse processo? Ele não depende só do líder, do pastor, da pastora conduzir. Ele depende do casal querer passar. Uhum. Pois toda aquela desobediência feita antes do casamento, antes de subir no altar, no corredor uhum. da igreja, ela precisa ser colocada latente diante do mundo espiritual como um memorial de arrependimento. Uhum. Então. Existe essa questão da confissão? Se o pecado, um ditado que eu sempre digo, se um pecado foi grande, foi. Ah, mas ninguém ficou sabendo, mas o mundo espiritual ficou. Uhum. Se o pecado foi grande, o arrependimento tem que ser maior. E as pessoas acham que elas podem jogar debaixo do tapete o pecado cometido, assim, ó, que ninguém vai saber. Os demônios sabem, os anjos sabem, Deus sabe, o diabo sabe. O uhum. Sara, com relação ao casamento, é... Eu gostaria que você desse uma explicação para quem não tem entendimento da importância e, até, como eu disse, não só aqui, mas no mundo espiritual, de você estar tá, tá, tá casado da forma correta, que é a, como a palavra de Deus ensina. Então, tem gente falar, mas eu vivo como casado, a gente mora junto, nós somos casados, usamos alianças, mas não não é casado no civil ou às vezes não não foi casado diante do altar. Então qual a importância de tudo isso? Dos três tem, casamentos. É, é, tem gente que é casado só no civil também e já acha... Não, não mas é eu suficiente. só não teve uma... Né? Então, eu não de... é suficiente. Inclusive, tem uns vídeos no meu canal do YouTube chamado... Casar só no civil é pecado. É errado casar só no civil. Ah, mas eu não sou crente. Pronto, tua vida, tuas escolhas. Eu estou falando aqui para quem é cristão. Quem quer seguir a palavra de Deus quem quer realmente andar nos preceitos do Senhor. Ah, eu não quero. Pronto, então não é para você, não toma para você minha palavra. Estou falando para quem quer. Eu quero. Então vamos lá. Existem três formas de casamento que a Bíblia nos mostra. Essas três são três protocolos que precisam acontecer. A primeira delas, você vai ver, era sim, era simbolismo para o que a gente tem hoje como casamento no juiz. Uhum. Sem a permissão do líder da tribo, do ancião, sem a permissão que era o juiz da tribo, não podia acontecer o casamento. Uhum. Então, primeiro era negociado esse casamento. Esse seria, então, o simbolismo do juiz que nós temos hoje. Porque hoje nós temos as leis dos homens. Uhum. E qual é o respaldo para isso? Jesus nunca violou as leis. Pelo contrário, quando falaram dos impostos, é. ele disse o quê? Dá a César o que é de César. Cumpra. Essa parte que é de César é com ele, vai cumpra ali. Pronto. O que, que nós temos aí? Um mandamento de Jesus dizendo o seguinte: Quais são as leis do teu país? Uhum. Quais são as leis da tua cidade, do teu estado? Cumpra as leis. Qual é a lei da terra hoje? Para você estar casado oficialmente, você tem que ir no juiz. Então, nós temos três protocolos: Nós temos que estar casados na lei dos homens uhum. ah, mas na bíblia não tinha, sim na bíblia era diferente o protocolo de lei uhum. tinha sim de outra forma quem era esse juiz uhum. não tinha o documento não tinha o cartório igual hoje, uhum. porque era outra época mas tinha sim a permissão que tinha que acontecer antes uhum. ninguém poderia casar sem essa permissão uhum. isso simbolizava então o juiz sim. o documento do civil simbolizado ali, era a permissão do ancião, da Sim. tribo. Segunda forma de casamento, segundo o protocolo, tem que casar no culto, na celebração, na bênção de Deus. Uhum. Como era naquela época? Tinha uma celebração. Uhum. Vestia-se a noiva, cobria-se a noiva com um véu no rosto representando a virgindade, representando a pureza dela, uhum. que ela ia então ser descoberta sua nudez, uhum. ela ia então primeiro ser descoberta uhum. pelo homem, né? ter comunhão, conjunção, e essa cerimônia está representada na celebração que acontecia. Uhum. Uma festa de casamento era uma cerimônia, uma celebração, uhum. aonde ali era adorado ao Senhor. E era então a cerimônia que hoje a gente faz como a mulher se veste de noiva, entra na igreja, fazemos um culto, é o mesmo simbolismo. Uhum. Terceira forma de casamento, que essa é praticamente idêntica, não tem muita mudança cultural. Tem que acontecer. Sem essa terceira, as duas anteriores são anuladas, inclusive na Bíblia e inclusive na lei de hoje, perpetuou que elas podem ser anuladas. Uhum. Se você entrar na tenda, e não tiver conjunção carnal com a pessoa, ou seja, não ocorrer relação sexual, o casamento pode ser anulado. Isso tem um prazo? Tem que ser no um dia, no dia seguinte? Não, até, não, não tem um prazo, mas tem que acontecer. É. Senão, não casou. Até hoje, a lei dos homens. Mas reconhece existe a Bíblia. alguém que casa e não, não entra Deus. na tenda? Infelizmente, existe. Alguns casos horríveis. E. As pessoas precisam saber que o casamento pode ser anulado. Tanto o casamento religioso quanto o casamento civil poderá ser anulado se for constatado que não houve conjunção carnal. Eu atendi uma pessoa recentemente que ela namorou rápido, como eu falo, não namora rápido, namorou rápido, chegou na noite de núpcias, quando ela se despiu, o cara falou que não gostou do corpo dela, saiu para beber e não tocou nela. Hum. Passou 15 dias fora de casa, na casa que eles construíram para morar juntos. Hum, que absurdo. História real. Eu quase chorei quando ouvi. Tem coisas horrorosas na igreja. Por esse motivo que não pode casar rápido, porque gente psicopata, maluca, desequilibrada, falsos crentes se escondem. Uhum. Imagina a alma dessa menina, como ela ficou destruída, Karina. Hum, meu Deus. Imagina o estado dessa mulher. Meu Deus. Recentemente atendi uma pessoa com um problema desse. Então, o que, que acontece? Tem que casar das três formas. Tem que ter o casamento pela lei dos homens, que a gente tem que respeitar hoje. Tem que ter a benção de Deus. Que naquela época, quem era que dava essa benção? O sacerdote lá tribo. Uhum. Tem que ter a benção. Que hoje a gente vai ou oh, no pastor, no padre, tem que ter a benção. E precisa ser algo público, ou pode ser tipo. Tem que você ter e testemunhas. Pastor, assim... Tem que ter testemunhas. Sempre tem que ter testemunha. Uhum. Não precisa ser uma festa. Porque as pessoas pensam que casar é festa. Uhum. Não. Você pode fazer apenas um culto na sala da sua casa. Uhum. Entendeu? Pode até virar uma festa. Cada um leva um pé de Guaraná, cada um leva um bolinho, uhum. uma comidinha, pode até virar, mas não precisa que seja. Uhum. As pessoas me fazem perguntas do tipo: meu pastor também é juiz. Lá na hora do juiz, ele pode fazer, se ele tiver liberdade para celebrar um culto, invocar o nome do Senhor, sim. Uhum, Parabéns, uhum. estamos felizes por você. Sim. Felizes por você. Mas quem em casa, só no civil, está dizendo, sabe o que, para o mundo espiritual? Eu não preciso da bênção sacerdotal. Uhum. Opa, isso é grave. Isso é muito grave. Uhum. Quer dizer, ver se você sendo crente vai dar uma bobeira dessa. Você nunca vai dispensar a bênção sacerdotal. Você uhum. nunca vai dispensar a bênção do seu pastor, do uhum. padre, da sua paróquia, lá que você frequenta. Você nunca vai, nunca na sua vida você uhum. vai dispensar isso. Sara, quando você, depois da sua conversão, você teve namoros, você teve relacionamentos. O fato de estar hoje ainda, é, não estar casada, foi uma decisão. É, você fez Sim. até tal idade ou se é como como funciona para você essa essa parte na sua vida? Eu decidi fazer a vontade de Deus. Um dia Deus me mostrou qual era o propósito dele para mim nessa área. E depois a gente volta lá para finalizar a história da música do mundo. A gente abre esse parênteses rapidinho, que ah, é ainda bom. não finalizei, que eu ainda ia contar o dia que foi que eu vi. O show. Mas volta para cá. Ah, tá. Volta para cá. Um dia, Deus me mostrou. Ele falou para mim assim: Eu tenho um ministério para você. Eu tenho um chamado para você. Eu chorando na presença dele: É, senhor, eu aceito, eis-me aqui. Foi a segunda vez que ele me chamou, quando eu disse eis-me aqui, porque a primeira vez eu entrei lá na mesa, uhum. né? A segunda vez que ele me chamou foi um ano depois disso. Foi 2003, foi quando eu larguei meu trabalho no SNZ. Que eu chorando. Deus, Deus um beijo-me aqui, envia-me a mim, que a primeira vez eu corri, uhum. só que aí ele começou a me dizer o que eu ia fazer, um dia ele chegou para mim e falou assim, eu orando, o Senhor falou audível comigo, eu tenho um chamado para você, eu disse, Senhor, o que tu pedires, o que tu quiseres, quanto mais a gente fala assim, tudo, tudo, ele vai provar seu coração, uhum. tudo então é tudo, e ele falou eu quero saber de você sua resposta. Eu disse tudo, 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 eu vou entregar tudo. Quero tudo o que o senhor quiser. O que o senhor me pedir? E ele me disse assim. Mas você será solteira por muitos e muitos anos. Anos e anos, afim, você vai ser solteira e você será motivo de riso, brincadeiras chacotas zombarias, piadas, em todo o tempo que você estiver solteira. Hum. que eu quero te usar para falar dessa área para as pessoas. E aí ele perguntou, que isso que é a coisa mais linda, do amor de Deus, né? Ele perguntou, você aceita? Hum. Você acha que eu ia dizer o quê para Deus? O que eu daria ao Senhor por tudo que Ele me fez? Eu disse na rasgada... Aceito tudo. Demais, aceito. Uhum. Que honra! Por quê? Porque a mulher que eu era era provável, era possível, que Deus falasse, quero que você entregue sua vida para mim e viva o resto da sua vida em celibato. Uhum. Pelo tipo de vida mundana que eu vivi, pelo pela imundícia que, que Deus tirou de mim, pelas sujeiras que Deus tirou de mim. Se Deus falasse pra mim, você vai viver o resto da vida em celibato, eu diria Aleluia. Me dá essa graça, Senhor, que eu vou. Ah, não. Ele me deu uma promessa. Uhum. Ele só me pediu que fosse no tempo dele. Uhum. E ele me avisou. Vai demorar muito. Você vai ficar anos solteira. Você aceita? Ele não me obrigou. Isso cara. foi quanto? Já faz quantos anos? Isso foi em 2002 para 2003. Foi entrando em 2003 foi quando ele me deu isso. Foi finalzinho em 2002. Nesse. 20... Nossa, tem 21 muito tempo. anos. Muito tempo, amiga. É, 21 anos mais ou menos. Nessa caminhada, Sara, você chegou a questionar? Falei, tá até quando? Quanto sim. tempo mais? Sim. Ou, ou Porque... isso não te gerou uma ansiedade em nenhum momento? Passei por todas as etapas. Todas as etapas. Porque quando eu aceitei, eu disse o meu sim. Sim, ele me disse mais coisas. Ele disse assim: você precisa estar disposta a ser cuspida na rua. Ele falou essa, essa frase para mim. Nossa. Ele estava tentando me mostrar o quanto eu ser seria difícil. odiada por algumas pessoas. Só que ele sabe que eu tenho esse temperamento. Ele sabe que eu sou a pessoa certa para esse trabalho. Ele não chama você sem você ter a, a, o potencial. Uhum. Ele capacita os escolhidos. É. Né? Então ele, ele sabia que eu ia dar um, de voadora nessa situação aí. Eu, vamos, vamos embora, não tem esse problema. Uhum. Só que assim. O processo ele é um processo muito difícil por quê? porque aí eu fui aprender a lidar não só com a questão da pressão interna mas o pior é a pressão externa uhum. que não bastando todo o seu choro nas, nos pés de Jesus Senhor supre minha carência supre minha necessidade não bastando pedir Senhor supre os desejos que eu estou sentindo uhum. essa semana está difícil TPM bibli blá, blá, blá. não bastando todo o choro que passava na presença dele era ter que aguentar as pessoas julgando, né? falando e querendo te empurrar relacionamento e fazer cupido gospel uhum. e você lutando para ser santa e as pessoas brincando uhum. isso é o mais difícil né eu passei por várias etapas eu passei por uma etapa por exemplo foi logo no início quando eu comecei que eu era como muitas moças que eu ajudo hoje aquela boba sonhadora aquela pessoa que ah, eu era muito sonhadora, sabe? Ai, que lindo! Imagina, quando eu casar. Não é porque é pra gente perder sonho, não é isso? O sonho tem que amadurecer. Uhum. Você não pode ser uma bobinha pensando que o casamento é enquanto da Disney, não é isso? O o pé no chão, pelo amor de Deus, maturidade. Que que... O que, que você vai viver? Né? Casamento é uma união eterna enquanto dure, de duas pessoas com defeitos, com limitações, né? Com suas fraquezas. Você precisa fazer todo um processo interno de amadurecimento. Você está pronto? Muitas mulheres vêm chorando, falar comigo, não estão prontas para casar. Uhum. Muitos homens idem, não estão prontos para casar. Não estão prontos para uma situação que precise, né, socorrer, que uhum. precise amar incondicionalmente. Muitos não têm essa uhum. capacidade. Uhum. E quer casar, faz pirraça com Deus, perneia, chora. Então, eu passei por todas essas etapas. Eu me lembro uma vez que eu estava saindo da igreja de um Casal de pastores amigos meus lá em São João de Meriti, no Rio. E é, o pastor, ele, é, ele estuda muito escatologia, né? E aí ele jogou uma bomba, assim, falou: Porque pelos meus cálculos, ninguém sabe o dia nem a hora que Jesus volta. Mas Jesus tem que voltar até o ano tal. Digo assim, assim, ele uhum. jogou um ano. O um ano tal. Aí eu fiz o cálculo, assim, se eu ainda ia estar viva, né? Falei: eu já vou estar viva? Aí eu fui falando com Deus, assim, andando o carro para entrar no carro: Mas, Senhor. Eu tenho que casar, antes disso. Uhum. Quando eu tava dando a volta assim em volta do carro para entrar, o Espírito Santo falou para mim: Ah, é, quer dizer então que você vai negociar a minha volta? O que está que no teu coração? Uhum. Quem é o rei do teu coração? Aí foi um outro tratamento de Deus uhum. para tirar o casamento do lugar da idolatria da alma, uhum. que a expectativa sonha numa idolatria. Uhum. E Deus foi trabalhando, passando por várias etapas, até que chegou um ponto onde Deus me mostrou minha experiência de casamento em arrebatamento. Eu fui arrebatado, tive uma experiência sobrenatural. Eu fui no dia. Nesse dia, quando eu fui no dia, eu pensei que eu estava morrendo. Eu falei, estou morrendo, estou saindo do corpo, estou morrendo. E Deus me levou, me mostrou. Muita coisa que eu não posso falar, né? Posso falar para você em off, mas não posso falar aqui para todo mundo, porque são coisas que eu não tenho permissão para falar. E ali Deus falou comigo, claramente, da missão que eu tinha. Para mostrar para as pessoas que esse tempo, enquanto você espera o bom encontro de Gênesis 24, 12 acontecer, esse tempo é um tempo maravilhoso para a sua vida. É um tempo onde você tem que vivê-lo com toda a sua intensidade no Senhor. Entendi. E nós vemos as pessoas vivendo esse tempo como se fosse um tempo amaldiçoado, uhum. de deserto, de luto. Esse tempo não é para ser um deserto. Até porque. O quanto você é pleno e plena nesse tempo de solteiro vai fazer com que você atraia uhum. e se sinta atraído ou atraída por alguém que também tenha conquistado uhum. isso. E esse é o segredo de um relacionamento é. de sucesso: é alguém que já está tão pleno em Deus, que conhece alguém que está tão pleno em Deus, e vocês dois é. juntos. É uma explosão de plenitude no Senhor. E não alguém super frustrado. Vem, vem casar comigo e preencher meu vazio, que eu tenho vários problemas, que você é a solução. Não, não é. Jesus é a solução para os uhum. seus problemas. E aí é uma frustração esse casamento, Sim. porque um quer preencher o outro, ninguém tem poder. Ô oh, Sarah, você acompanhando né, tantas pessoas que você aconselha né, nas lives semanais de solteiros e sobre relacionamento, qual é o maior erro, a maior armadilha que as mulheres ou os homens caem e acabam se frustrando? Tem... Situações separadas, né? Tem coisa que é mais o homem que erra e tem coisa que é mais a mulher que erra, né? Mas tem uma coisa que é dos dois. É acelerar e não respeitar o protocolo do contato físico. Existem 12 protocolos que eu ensino no meu trabalho, né? No culto das princesas, no curso do homem real, que é um trabalho que eu faço para os homens online, que não é presencial. Né? O das princesas tanto Aliás, o, o, presencial o, o curso como online. online... Elas podem entrar em qualquer momento ou tem momentos não. que você abre para a inscrição? Eu abro para a inscrição em momentos específicos, tem que me acompanhar nas redes. Quando dá, é uma loucura minha vida. Me aguenta aí, gente, tem misericórdia. Ora por mim. Não dá para deixar liberado, porque, como é proibido para homens, é muito perigoso. Tem conteúdos lá muito pesados, que não é uma coisa que qualquer um possa ter acesso, uhum. é uma coisa realmente selecionada. O curso dos homens, depois de muitos anos, eles me pediam. Eu tenho uma pequena audiência masculina que me pede. vou fazer alguma coisa para gente? Aí eu fiz online para eles. Uhum. Para as mulheres acontece presencial e online. Para eles, só online. Uhum. Uma questão óbvia, né? Que eu sou mulher, não vai nem ter a ver eu fazer nada para eles presencial, só para eles. Mas, nesse trabalho, tem protocolos. Eu ensino 12 protocolos bíblicos para você realmente viver um tempo de solteiro e de solteira pleno. E se já estiver conhecendo alguém, já aplicar os protocolos para que esse relacionamento já entre na plenitude uhum. e venha se casar e usufruir de todas as promessas de Deus. Uhum. Porque Deus quer que a gente viva dentro do nosso lar plenitude. Uhum. Tem pessoas nas igrejas que aprendem que casamento é luta, não é bíblico. Uhum. Tem pastores que ministram porque eles vivem em luta e eles querem reproduzir da mesma forma deles para toda a igreja. Quando alguém ousa dizer, vou viver um casamento pleno, essa pessoa excluída do grupo. Uhum. Essa pessoa é tida como a, Se acha santona. se Todas as mulheres, têm igreja que todas as mulheres se reúnem para falar mal dos maridos. Uhum. Se uma delas vive bem e não vive aqueles dramas, ela tem que ficar calada. Se ela falar, gente, eu não vivo nada disso, ela é excluída. É cultural. Então, eu sou uma das vozes no Brasil pra, que luto para dizer: pode ser maravilhoso. Você pode viver uma plenitude no seu casamento, uhum. mas faça os protocolos. Uhum. São todos protocolos bíblicos, não é nada da minha cabeça, tá? Uhum. Claro que para saber você vai ter que fazer o, o, o culto das princesas ou o curso, né, das mulheres ou o curso dos homens. Não tem jeito, que tem e você, os dois protocolos. E você percebe, Sara? os testemunhos daqueles que estão Sim. vivendo em plenitude, Sim. porque tem gente que vai falar, como ela pode falar que dá certo se ela mesmo não tem um casamento? Eu estou falando né? para solteiros, eu não estou falando para casados. Ali é um trabalho para quem não casou. Sim. Eu falo na minha área. Deus pode me usar em outra área, claro, mas eu tenho um trabalho para solteiros. Mas o aconselhamento o familiar também. período de consagração. Também, né? Isso, mas eu não faço esse trabalho hoje, amiga, da forma como curso. Tá. Eu acho que escandalizaria demais, mas tem muitos casados que me pedem, Sim, eu mas ainda sei. não faço, não acho que está no momento. Faço só para solteiros, já justamente para não ficar dando lugar para falar, porque o pessoal Sim. quer falar. Vai falar, né? Vai fazer o que até de Jesus, não vai falar da gente? Mas assim, é para solteiros? É. Não é para casados, inclusive eu aviso, não faça uhum. casado só se você for um líder que é ministrar para solteiros. Outro dia eu chorei na live, um casal de pastores me mandou no meio da minha live dizendo... Nós dois fizemos o curso com nossos discípulos uhum. e a, eu com as mulheres e ele com os homens e foi sobrenatural. Então. E eu os convidei para estarem na intercessão da minha próxima conferência. Coisa mais linda, é emocionante, uhum. né? Você saber que os líderes que são casados e felizes pegam os dois protocolos e fazem o um trabalho com seus Sim. solteiros lindo. Sim. É para isso que eu estou trabalhando, para gente trabalhar com a mudança nas gerações. Sim. E aí, voltando para finalizar o que você me perguntou, que é, né, o que, que é uma coisa em comum dos dois que eu poderia Sim. dar um conselho? Não não brinque com tempo. Tempo, ele precisa ser usado a seu favor. Não aceite essa palavra de que namoro de crente é rápido. Não é verdade. Não brinque com isso. Não dá tempo de você descobrir os defeitos que se combinam ou não, ou as qualidades se tem o que você quer ou não. Não dá tempo de você ver como é que a pessoa é quando está nervoso, nervosa. Se você casar rápido, isso vai aparecer no casamento inevitavelmente, e se você não estiver preparado, preparada, o seu casamento pode não resistir. Pode ser uma coisa, gente, que pode se resolver facilmente e o casal é, vai casar super bem, vai ter momentos maravilhosos uma bobagem às vezes. Vira um dragão dentro da casa. Porque o casal não trabalhou antes? Porque não foi conversado antes? Casamento rápido não dá tempo de tratar. Não caia na armadilha. Quando dizem para você casa rápido para não pecar, já tá pecando. Por quê? Porque você não pensa que o Espírito Santo não tá vendo você acelerando e pulando as etapas. Uhum. Tem que fazer a rota da amizade. Tem que discutir e principalmente ficar Desde o início do relacionamento, quando você conhece a pessoa, um tempo sem beijo na boca, sem contato físico, para que a alma refreie na ansiedade. Quando a gente beija na boca, começa beijando na boca, eu não sou contra a pessoa namorar beijando na boca, eu sou contra começar beijando na boca. Uhum. Porque tem muita gente que fala, ah, ela prega que você tem que namorar o tempo todo sem beijo. Não, tem pessoas que conseguem namorar beijando na boca com respeito, com santidade, parabéns. Ótimo! Se você é desse tipo, ótimo. Mas não comece. Tem gente que no primeiro dia dá um beijo. Uhum. É. O beijo ele faz você criar um sentimento. E nessa que você cria um sentimento. Você já se ilude antes de conhecer. Você cria um apego, uma expectativa. Você já cria uma mini fantasia no teu inconsciente. Nisso que você faz, isso já te atrapalhou. O beijo já te atrapalhou de discernir o caráter. Por quê? Porque você já vai ter resistência para enxergar o uhum. defeito. Uhum. E esses defeitos vão acontecer de forma gritante no teu casamento. Então o melhor é começar pela amizade. Quer beijar no namoro? Beija depois. Vê os defeitos. Ver como é que a pessoa é quando fica estressado, uhum. ver se a pessoa tem realmente qualidades e de defeitos que se encaixam com você. Isso não é nada demais. Uhum. Isso é o mínimo do mínimo do mínimo. Sara, existe um tempo mínimo para isso? Ou é cada sugestão. Um caso. Sugestão. É cada caso é um caso, mas é sugestão. Existe a sugestão de tempo, mas não tem como. Eu vou não te dar uma, um exemplo. Não é uma regra. Né? Eu vou te dar um exemplo. Vamos supor que você tenha um amigo que ele é teu amigo há 10 anos. Ele é teu amigo mesmo, sim. Cara solteiro, igual você, vocês andam junto pra cima e pra baixo, vocês são amigões, vocês são confidentes, vocês batem papo, vocês dão risada juntos. Só que ele é só seu amigo. Nunca você olhou e brilhou nada, e ele nunca olhou para você e brilhou nada. São 10 anos, amigo. Não é amigo de oi, coleguinha de longe, uhum. não. É gente que anda junto, que conversa, que briga, que, que discute, conhece, conhece o defeito, conhece a pessoa quando está estressada. Já brigou, sai daqui que eu não quero te ver. Uhum. Amigo verdadeiro, você já brigou e Ah, não quero falar com você agora, não, você tá me irritando. Isso é amizade verdadeira. Amizade verdadeira, ela não vai ser sempre tudo lindo. Vai ter um momento que, ah, ai, tá me enchendo. Vai ter esse. Uhum. Né? Amigos verdadeiros chegam, às vezes, até a se xingar de brincadeira. Né? Uhum. Oh, não sei o que, né? Normal. E se você tem já 10 anos de uma amizade dessa com um amigo homem, cara solteiro, você solteira, de repente, vira a chave. Brilhou para ele, brilhou para você, esse é o caso que a gente diz: casa em oito meses. Não tem necessidade. Oito é meses é um tempo ótimo para um caso desse. Por quê? Porque eles já são extremamente amigos, já são super alinhados, então vão alinhar outras coisas uhum. agora vão alinhar a expectativa de vida, vão alinhar projetos, vão alinhar trabalho. Uhum. Que uma vez que casa, não pode estar separado. Tem uhum. que andar junto. Sim. Né? e muitos pastores não dão essa orientação eles já falam para o casal é, é, casar rápido assim não é assim depois vai dar brigas desnecessárias uhum, dentro de casa uhum. né? então é, cada caso é um caso tem por exemplo gente que namora à distância a distância, eu já fiz o teste. Eu já fiz isso de pesquisa. Eu, fiz, eu fiquei, Karina, 10 anos só fazendo pesquisa de relacionamento com pessoas que eu cuidava, com pessoas aonde eu ia nas igrejas, fazendo pesquisa do que funcionava, do que não funcionava. Essa distância não funciona. Funciona. A distância para você conhecer alguém, a distância. Leva muito mais quatro tempo. Quatro anos de namoro, no mínimo, e no mínimo nesses quatro anos a metade do tempo sem você ter contato físico. Uhum. Você começar a conhecer a pessoa. Ah, eu vejo ele a cada 15 dias. Eu vejo ela a cada 15 dias. Em menos de quatro anos você não conhece o caráter é, da pessoa. É, demora muito. Muito. Aí tem gente que fala, ah, não. Ah, não? Então por que você está relacionando com a pessoa a distância? Vai, muda para a cidade da pessoa. Pague o preço para casar mais uhum. rápido. Não. Entendeu? A pessoa quer casar rápido mesmo assim e depois quer divorciar. Ah, não gostei. E Jesus olhando para cada pessoa. Uhum. E o Espírito Santo olhando assim para a pessoa, falando, mas você não disse que tinha certeza? Como que você entende, né, diante da palavra, a questão do divórcio também, que é algo tão polêmico, é, já que você tocou nesse assunto, que as pessoas falam, não, mas não pode se divorciar nunca, só em certos casos? Vamos lá. Casos. Eu sou contra divórcio e novo casamento. Sou contra. Não sou a favor. Não acho isso bom. Eu sou contra, deixa isso bem claro aqui. Se você não deixar claro, todo mundo vai dizer que eu não sou. Uhum. Porém, o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. De todo pecado. Não é de uns, de outros. De todo pecado. Quando a gente se arrepende de verdade. Uhum. Então, como é que eu posso tirar o divórcio dessa lista? O sangue de Jesus Cristo não existia na época que muitas coisas foram escritas. Não tinha ainda derramamento do de sangue de Jesus e muitas coisas que foram escritas no tempo da lei. Então, quando o sangue de Jesus vem, é um novo e vivo caminho. O que, que acontece é que as pessoas querem que a gente, pastor, missionário, pregador, avalize um divórcio e um novo casamento. Uhum. O divórcio é permitido por Deus sim em caso de adultério. Está escrito. O divórcio e novo casamento é que a polêmica. Uhum. A polêmica não é o divórcio. Porque Deus não obriga você a suportar o que ele não suporta, a traição. Uhum. Então, ele já instituiu o divórcio como uma saída para você sendo traído, traída. Ele não quer que você viva o que ele não tolera. Uhum. Mas o que, que as pessoas criam polêmica? Elas acham que, não, já que eu me separei, automaticamente vou uma outra pessoa. E isso já não está escrito. Uhum. E aí tem toda uma complexidade dentro desse assunto, que é porque você está conectado espiritual e corpo com aquela pessoa. Aí você vai se envolver com outra pessoa sem fazer uma desconexão. Você vai carregar de todo aquilo que está naquele relacionamento antigo para dentro de um novo relacionamento. É preciso um processo de arrependimento, de limpeza, de mudança, de renúncia. Uhum. Porque senão você vai cometer o mesmo erro que a história das pessoas que estão casadas por quatro, cinco vezes. Isso independente se é a pessoa que traiu ou a que foi traída. Isso independente se é o mesmo caso. É, vamos lá. A pessoa que traiu e é a pessoa que foi traída, cada caso é um caso, né? Tem gente que traiu e realmente se converte depois e se arrepende. Tem gente que traiu e nunca se arrepende. Uhum. Cada caso é um caso. Sim. Tem gente que foi traído. E nunca se converte. Tem gente que foi traída, se converte, se arrepende também. Uhum. O fato é, houve um divórcio, a Bíblia não nos autoriza a casar novamente. Uhum. Porém, o sangue de Jesus veio depois desse mandamento. E aí é que é o detalhe mais importante. Não é um problema entre nós e os pastores. Eu nunca fui casada, para todo mundo que tá me ouvindo aqui, uhum. nunca fui casada, nem na igreja, nem no civil. Então eu não estou militando em causa própria. Uhum. Eu não estou defendendo minha causa, não estou puxando sim, sardinha para meu lado, nada disso. Estou aqui falando a palavra. Não existe nenhum versículo, nenhum texto bíblico que diga que eu posso, depois do divórcio, casar de novo. A Bíblia não me dá essa permissão. Porém, Jesus morreu depois dessa ordem. Sim. Então a gente entende que isso foi escrito antes do sangue derramado. Tem tanta coisa que existe hoje que não existia na época bíblica e que não era falado nas escrituras uhum. e que Jesus perdoa, né? E aí a gente vai entender a profundidade do assunto. Eu não tive um casamento na igreja. Eu não tive um casamento no civil. Mas eu fui uma mulher promíscua do mundo que me casei sexualmente através da relação sexual, que são um dos três protocolos do casamento. Uhum. Tá, eu não me casei no civil, eu não me casei com a benção sacerdotal, mas eu fazia sexo. E isso é um tipo de casamento, é um dos três protocolos do casamento. Uhum. E aqui é onde está o pior, porque aqui eu tenho conjunção espiritual, conjunção carnal, troca de fluidos de sangue. Olha, aí dá pra casar com um monte, né? A mulher absorve o DNA do homem no útero dela no sangue dela. Então eu fiquei com o DNA dos caras, por isso a importância do tempo de santificação, que é o chamado quimerismo, que a pessoa absorve é comprovado cientificamente, ninguém quer falar porque é polêmico, é pesado falar isso. Mas é real, a gente absorve o material genético dos parceiros. O filho pode herdar o traço do ex. Hum, é um perigo. Nossa, já provado cientificamente. Você dá um Google, dá um Google, pessoal que está em casa, dá um Google. Filhos podem herdar o traço do ex-darê, você vai ver. Tem pesquisas, só que ninguém fala. É real isso. Nós podemos herdar, nós podemos ficar com o um, um DNA do homem. O útero é um portal. Nós mulheres somos muito especiais, Karina. Nós não somos como os homens. Nós somos uma. O homem é o rascunho e a gente é a obra-prima, entendeu? Deus fez o homem primeiro, depois a mulher. A mulher é a obra-prima. A gente tem um portal que o, o ser humano vem pela gente para terra. Vocês têm noção do que é isso? Não tem como ser um ser de igual para igual. Não é. Cada um tem uma necessidade, a gente precisa ser bem tratada, cuidada, protegida mais do que o homem. Então, por esse motivo. É que a questão sexual é muito mais profunda. Não é lá, vou tá novo, não dá para lavar por dentro, onde fica todo o DNA em você. É uma realidade espiritual isso, que uhum. muita gente não gosta de falar. Uhum. E aí o que acontece? Eu fui casada lá no mundo com mais de 30 homens. Namorei, mais de 30 namorados, ficantes e outras coisas que aconteceu comigo. Não era uma mulher de Deus, não Hoje conhecia. Hoje em dia tem gente que fica 30 numa semana. É isso, né? né? Tô querendo ser assim é. gentil aqui para não falar, é. não escandalizar as pessoas, né, amiga? Falar assim um número mais baixo, né, para não <laughs> escandalizar, né? <laughs> então, vamos imaginar <laughs> mais ou menos. Vamos <laughs> casa, então assim, a gente não se orgulha, a gente ri de vergonha, viu é. gente, de constrangimento, ninguém tá orgulhoso disso aqui não, é porque tem gente que pensa que a gente tá achando bom, não, uh -huh. a gente tá rindo de vergonha, Ai, constrangimento, é. que é horrível, eu me arrependo profundamente do meu passado, eu tenho vergonha do meu passado, mas às vezes tem que contar pra edificar pra você ver, que se eu sair, é. você, você pode sair também, se Deus me tirou, tira você também, é. no meu orgulho do meu passado não, não falo com orgulho não, tá? Então, vamos supor, vamos entender aqui. Eu tinha uma grande amiga intercessora, quando eu morava em Goiânia, a Sussuli, que viajava comigo por todo o Brasil. Eu era uma mulher que tinha tido mais não sei quantos homens, 30 homens, sei lá quantos ficantes, sei lá. Ela só foi casada com um, viveu mais de 20 anos com um único marido, teve seus dois filhos com esse único marido. E ela foi casada na igreja, no civil, sem conhecer Jesus, ela era... Ignorante, a palavra de Deus diz que Deus não leva enquanto o tempo dá. Ignorância. Aí eu, que era ignorante também e tive relação sexual com vários homens, eu venho para Jesus. Ela também vem para Jesus. Eu com histórico podre, ela com um cara só. O cara traía ela, fazia coisas horrorosas, abusava emocionalmente, falava coisas horríveis para ela, maltratava. Um dia ele arruma uma amante e vai embora e ah, abandona. E ela continua na igreja sem nenhum relacionamento. Em abstinência, em consagração e santidade, divorciada, porque ele pediu o divórcio. E eu nunca casei, nunca me divorciei, tive mais não sei quantos homens. Eu tenho uma nova chance e ela não. Peraí, tem alguma coisa errada. Eu que fui mais rodada essa de rodoviária lá no mundo. Eu posso sonhar com uma família. Eu tenho uma chance dada por Deus. Deus me deu, me deu promessa. Deus viu que eu era uma ignorante, não levou em conta o tempo da minha ignorância e me perdoou. A minha amiga não. Só porque ela tem um papel de divórcio, nós somos fariseus. Se nós formos assim, nós somos fariseus. Quer dizer, o papel do divórcio é mais forte que o sangue? Que é isso? O mesmo sangue que me purificou não purifica minha amiga? Você entende é que isso é farisaísmo, nós estamos sendo é. fariseu. Ah, pastor, então você está declarando que a pessoa pode. Você acabou de dizer que a Bíblia não diz. Pois é, mas presta atenção que é um contexto. Não sou eu que vou olhar nos olhos de Jesus no grande dia da eternidade. Não sou eu que vou olhar nos olhos de Jesus no seu lugar. Eu vou olhar nos olhos de Jesus pela minha vida. Não sou eu que vou olhar por você. Entendeu? Ah, pastor, eu posso casar de novo? O meu marido me traiu. A minha mulher, o homem pergunta, me traiu, eu posso casar de novo? Cara, mulher, vai falar com o teu mestre, o teu dono, porque olha só, eu tô falando com o meu dono. Eu nunca fui casada na igreja nem no papel, e eu fui falar com o meu mestre, com o meu dono, com aquele que manda em mim. Você foi divorciado, não conhecia Jesus? Vai falar com ele, porque não é, não é nos meus olhos que você vai olhar, não é nos olhos do seu pastor que você vai olhar. Não sou eu que vou olhar por você nos olhos de Jesus. É você que vai olhar nos olhos de Jesus no grande dia do julgamento da eternidade. E ele vai olhar para você nos seus olhos. E se ele não aprovou você se casar novamente, se ele não te deu uma segunda chance, não é comigo que você vai se ver, é com ele. E quando as pessoas me perguntam: "Eu posso?", eu falo: Pergunta para quem manda em você. É. Eu não posso nunca botar é. minha mão no fogo por você, eu não sei suas circunstâncias. É. Agora, quando eu acompanho uma pessoa, eu conheço. Eu tenho uma amiga que ela foi casada há quatro anos e ela é virgem divorciada, porque o homem era homossexual, escondeu, queria casar para viver de fachada. Não tocou nela há quatro anos, ela é divorciada. Virgem. Os pais eram muito idosos, ela não tinha coragem de falar que não estava tendo vida sexual, ela era virgem inocente, não sabia. Nossa. Não contou quando foi contar? Tinha quatro anos, hum, amiga. Gente. De casada! Situação... Não dava mais pra anular o casamento. Hum. Aí o que que acontece? Eu não preciso nem orar. Eu convivo com essa minha amiga, minha uhum. amiga pessoal. Eu convivo com ela. Eu não preciso orar pra saber se Deus quer que ela case. Uhum. É óbvio, ela foi vítima de uma injustiça. Cada caso é um caso. Agora, uma pessoa que eu não conheço, que eu não convivo, não sei o histórico da pessoa. Ai, pastora, eu posso casar de novo? Ela quer que uhum. eu dou um carimbo de permissão para jogar na minha conta no grande dia do juízo. Uhum. Na minha conta você não joga, não. Uhum. <laughs> na minha conta você não joga. Você vai responder você pelo, pelo que você fez. Aliás, Sara, essa história de eu posso, eu não posso, é uma polêmica também, porque né? as pessoas usam de coisas que a, a Bíblia ensina, as pessoas invertem falam que, ah, isso daí é religiosidade, isso... Não é isso que vai fazer você estar salvo. De um ponto dá para entender que certos protocolos, se você fizer sem entendimento, se tornam uma religiosidade. Mas que existem os protocolos. Legalismo, do né? É. Então eu queria que você explicasse essa questão também da vestimenta, que é algo que você é, ensina, que você explica e muita gente acha que é besteira, que isso é Legalismo, né? É. Que isso que não tem isso na palavra. Que Então, como que você enxerga e você eu enxergo ensina? Da seguinte forma, é impossível você ser uma mulher que tenha comunhão com o Espírito Santo. E o Espírito Santo não conduzir você nos detalhes da sua vida. Quando você tem comunhão com o Espírito Santo, e eu vi isso na sua vida. Eu vi isso na sua vida, eu sou testemunha na sua vida. Primeira vez que a gente se conheceu, você lembra? Uhum. Que a gente estava nos bastidores. Uhum. E eu falei para você assim, olha, tá um pouquinho... Na hora, o seu quebrantamento foi tão impactante. para mim, eu não te conhecia, né? Uhum. Você falou, ah, tá decorado. Meu Deus. Aí você ainda pegou o seu Instagram e falou, olha essa foto aqui, vê, o que você acha? Me incomodou. Foi tão lindo uhum. aquilo quando eu te conheci. Você, tá, né? Não tá? Aí eu falei, um pouquinho. Você, na minha frente pois está deletado tudo para Jesus, né? traga tudo. Isso, na hora eu te falei, você tem o Espírito Santo. É impossível, Karina, uma pessoa que tenha o Espírito Santo não sentir a condução do Espírito. Deus é Deus de detalhes, Ele é Pai. Nós somos mães, né? nós entendemos isso. Quando nossos filhos falam, é importante para mim... Aquela coisa que eu queria muito, com aquele detalhezinho, a gente não esquece do detalhezinho. Uhum. E a Bíblia diz que nós somos ruins, quanto mais o nosso pai nos dará. Se vós que sois maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o vosso pai. Então o que, que acontece? Muita gente não tem relacionamento verdadeiro e íntimo com o Senhor. Quer seguir uma religião? Automática, batendo ponto na igreja. Bate ponto na igreja. Não quer realmente ter uma vida de relacionamento íntimo e sincero com Deus. E aí essas pessoas chamam a nossa santidade de religiosidade. Uhum. Elas chamam a santificação de religiosidade. Uhum. Elas vão nos julgar. Ai, pra que botar um tapa-cofre? Pra que botar uma nágua? Pra que. Uhum. Por que não usar um decote tão bonito, o seu eu sei que você botou um silicone? Uhum. Porque no conceito do mundo, o que é bonito é para mostrar. E o conceito do reino, o que é bonito, é para o seu casamento. É para é a sua intimidade, é para guardar. Porque o que é bonito sexual, não é para estar tá aí para todo mundo. É exclusivo, é o jardim sexual. Secreto, jardim selado, o jardim fechado. É o jardim da intimidade. Uhum. Mas só quem tem o Espírito Santo, quem está em comunhão com o Espírito Santo, tem esse discernimento. Quem não tem, vai falar: ah que besteira, não tem nada a ver. Eu vou para a igreja? É, tipo, eu tô na onde? praia ou eu tô não sei onde, na igreja é uma coisa. Fora da igreja é outra. Mas quando você tem o Espírito Santo, ele te conduz. É, conduz em tudo. Em tudo você vai botar uma roupa, o Espírito Santo fala para você, ele, te faz sentir mal se a roupa tá indecente. É. Ele não quer que as pessoas te olhem com um olhar lascivo. Ele tá habitando em você, tá? Ele vai te conduzir. É. Eu ensino para as mulheres o seguinte: é uma questão de inteligência. A mulher já aprendeu isso, ela já tem o Espírito Santo, mas às vezes ela dá uma derrapada por causa da cultura, as amigas. Ah, se você não botar essa roupa, nenhum homem vai te olhar. Assim ah, começa a entrar nessa questão de também do desespero de achar alguém que arrumar um homem. Ai, tô muito Aí, tampada, tão... ninguém vai se interessar. Isso. Não. Ai, todas estão com roupa sexy e eu tô toda coberta. Cara, olha só, o cara quando é um homem de Deus, ele vai justamente notar que está coberta. Você sabe que eu vi isso nessa Sim, viagem assim. que eu fiz para a Jordânia, para o Egito? E tem vários tipos de vestimentas lá, né? Tem aquelas que botam, cobrem só o cabelo. Tem a que se cobre inteira. Tem a que mostra aqui só o olho. A então, burca. É, é a burca. Então eles é, perguntaram para o guia de lá, né? As mulheres perguntam por quê? Qual a diferença delas? É a religião? Ele falou não, não é a religião. Porque aqui existem os homens que estão interessados da mulher mais discreta e, e, e aqui, então ele sabe distinguir pela vestimenta qual é o tipo de esposa que ele vai que ele quer ter é, para o futuro. Então você vê como a nossa vestimenta comunica também sim. quem nós somos. O pretendente. A gente atrai o tipo de pretendente também, de acordo com a Sim. nossa forma de agir, de se vestir, de falar. De, a comunicação. Né? O é comunicação. Exatamente. roupa é comunicação. Então, lá é uma maneira delas se comunicarem. Sim. Então elas têm culturalmente, às vezes, dentro da mesma família, uma que vai vestir de um jeito, outra de outro, porque elas querem, querem comunicar quem elas são. E elas se sentem bem daquele jeito, porque na religião deles, eles acreditam que a mulher tem que cobrir o cabelo, porque o cabelo é uma coisa sexual lá naquela religião uhum. deles. Então, algumas cobrem só o cabelo, outras cobrem tudo, porque uhum. elas se sentem bem com isso. Sim. Muitas se sentem bem mesmo com isso. E o que eu digo para a mulher cristã é o seguinte: quando você precisa mostrar para atrair um homem, já tá esquisito. Já... Você já está atraindo o cara errado. Uhum. Porque o cara que Quer te olhar como um franguinho na vitrine da padaria rodando assim, ó. Ele quer te olhar e, te, e sentir vontade como uma, um alimento, uma coisa que ele vai possuir ou que ele vai usar. Esse tipo de homem não vai ser um homem que vai suprir você emocionalmente, não vai querer ser seu amigo. É o pior pretendente que a mulher vai atrair. Ou seja, é um tiro no próprio pé. Usar roupa sensual dentro da igreja, sendo solteira, querendo atrair. É um tiro no pé, uhum. porque ao invés de um homem de Deus olhar para o seu rosto, para suas feições, tudo bem que ele precisa achar você bonita de um modo geral, claro, ninguém tá falando que isso é ruim, mas ao invés dele buscar olhar sua essência, ele vai querer olhar você como um objeto que ele quer consumir e jogar fora, uhum. e isso vai ser levado para dentro do relacionamento. Então, ao invés de você atrair um cara que olha nos seus olhos, você vai atrair um cara que olha para o seu corpo. Uhum. Não que você não queira que o um homem que olha nos seus olhos também deseje o seu corpo, óbvio, mas tem que começar pelos olhos. Tem que começar pela essência. E no caso das que já estão casadas, que não querem atrair, ou não é, está não fazendo para conquistar alguém, mas a gente vê também muitas que se vestem aí é um dessa outro assunto, forma. Sabe por quê? Porque aí ela já veio com tudo tão errado. Às vezes às quer vezes... causar um ciúme no marido. E ou às mostrar vezes o marido outras... pede, porque ele tem problema com lascívia e ele compete a mulher dele com as mulheres dos outros homens da rua. Ele é tão lascivo, ele é tão exibicionista, ele gosta tanto de olhar o corpo de outras mulheres na rua, que ele quer que a mulher dele também seja olhada pelos homens. É o cúmulo do desrespeito, o cúmulo da falta de proteção. É o cúmulo, é, é quase um espírito de gigolô. Uhum. Entendeu? É quase um espírito de vender a mulher dele. É uma coisa muito podre. Uhum. E muitas mulheres na igreja, o marido não é tão convertido, não é tão liberto. E ele fala, vai, bota mesmo que eu gosto, porque ele quer que ela se exiba, porque ele olha para as outras. Quando o homem pede para ela não mostrar, é um bom sinal que ele não olha para as outras. Uhum. Quando ele quer que ela mostre, é um mau sinal. Eu já ajudei muitas mulheres com esse problema, e o conselho que eu dou para a mulher é assim: você chega para seu marido e você fala, meu, meu bem, quando ele reclamar que você sair mais coberta, você fala para ele assim, meu bem, eu não quero mais que outros homens cobicem e desejem o desejo do meu corpo, só você. Por isso que eu vou usar essa roupa, mas quando chegar em casa, eu vou botar aquela roupa bem curtinha que você gosta. E muitos casamentos que eu já aconselhei dentro do gabinete pastoral, casais, resolveram o problema assim. Uhum. Aconselhei a mulher, né, casada a ter esse procedimento com o marido e o marido ficou apaixonado. Mudou a mentalidade do marido. Uhum. Só não muda quando o cara realmente tem problema com pornografia, com lascívia, e até adultério. Uhum. Aí, quando o cara já está perdido, ele não aceita. Uhum. Ele fica quase que endemoniado em casa. Mas aí também já é para a mulher uma denúncia uhum. do estado espiritual que está o casamento, que está o marido. Sim, sim, e já sim. é um motivo para ela entrar em campanha de oração, em guerra espiritual. Sim. Porque ela precisa realmente resgatar. E se ela quiser salvar o casamento dela, vai ter que resgatar aquela sim. alma aquele homem ali, com sim. o poder de Deus. Porque só Deus para operar ali naquela situação, né? Sim, orçaram. Você comentou agora sobre a questão da pornografia. E tem. É, eu vi, assim, dados que existem, inclusive, muita gente dentro da igreja, mulheres, inclusive, Sim. que consomem Sim. pornografia. Sim. E a gente também falando de solteiros e solteiras. Né, que a é questão de, de você se consagrar e se santificar Sim. também tem relação com aquilo que você consome. Não é só porque Sim. você não tem um relacionamento físico Sim. com alguém. Que você não está em pecado. Ou seja, o solteiro que acha que porque não tem marido e mulher, porque não tem casamento, possa consumir isso. Pode estar tá se masturbando, Deus pode estar tá assistindo pornografia. Quem fizer isso está em rebelião contra o Espírito Santo. Por quê? Porque quando você é solteiro e solteira, você tem uma ordem do Senhor de não há permissão para prazer sexual. Ponto. Não, mas olha só, não há permissão para prazer sexual. Não, mas e se eu fizer sozinho? Não há permissão de Deus para usufruir do prazer. Qual é a diferença, né? Entre a gente e uma mulher casada. Uhum. Ela tem permissão de usufruir com aquele cara. Uhum. Ela não tem permissão de usufruir sozinha, por exemplo. De jeito também. nenhum, a não ser que ela esteja no contexto com ele. Os dois em contexto juntos. É uma brincadeira entre eles. Aí é o parquinho de diversões. Ei, aleluia! Mas se ela rejeita o marido, também ela está em pecado. Ou se ele a rejeita, também está em pecado. Ou se não está rejeitando, estão em viagem, cada um num canto. Se estão em comunhão, é entre eles, é a brincadeira entre eles. É perigoso, né? Porque o negócio de telefone de internet é um perigo hoje em dia. Eu não aconselho. Não, mas às vezes não tá em telefone. Fala, ah, tô não, aqui, no... eu fiz não, uma viagem não, de negócio, se... tô não, aqui, tô pensando não. na minha mulher. Presta atenção, se a pessoa pegar aqui, ó, isso aqui, ó, é um tablet. E a pessoa pegar, casada, e ela, ah, vou ligar aqui nesse tablet uma pornografia. Porque como o marido ou a mulher tá longe, você não entender o que, que é sexo, é um culto, invocação. Você tá como se assistindo um culto satânico, porque aquele casal ali da pornografia não tem Jesus ali, não tem o Espírito Santo, tem demônio ali. No momento que você assiste uma pornografia, você invoca aquilo para dentro de onde você está ou para sua casa, para onde você estiver. Uhum. É gravíssimo isso aqui. Agora, ah, o Maria e a mulher tão longe, dá uma ligada, dá uma brincadeira. é eu entre eles, é. a intimidade deles, estão se divertindo entre eles, é outro assunto. Agora. É muito grave quando a pessoa não entende por que, que a masturbação é pecado. A masturbação é pecado porque quando a pessoa toca em si mesmo sem permissão de Deus para sentir prazer e usufruir daquilo, a pessoa está declarando ao tocar-se em si mesmo, como se ela estivesse dizendo para Deus assim: Eu e daí, me mastoco. Aí olha, daí eu que eu não tenho marido, prazer. e daí que eu não tenho mulher, eu vou fazer em mim porque eu quero sentir, porque eu vou sentir. É rebelião. Uhum. Aí daí que eu não tenho ninguém. Eu vou me, su vou me suprir. É rebelião. A pessoa não está, a pessoa não está submetendo ao tempo de Deus. Uhum. Da mesma forma, vamos lá. Se torna uma rebelião se você se casa e você não atende à necessidade do seu cônjuge. Uhum. Isso é bem diferente de fazer sexo forçado. São assuntos diferentes, você percebe? Uma coisa tem tem gente. Eu já vi gente dizendo assim: Ah, não pode negar sexo para o marido. Não é verdade. Não é verdade. Existem cada cada situação existe caso a caso cada situação é de um jeito por exemplo se a mulher está com cólica pelo amor de Deus gente não tem isso não se a pessoa está vivendo um luto pelo amor de Deus ah mas o marido quer a mulher não quer vai da comunhão dos dois vai do... ele tem que se importar em fazer ela querer uhum. e vice-versa agora o que que é errado é errado a pessoa se casar ter uma primeira noite traumática e depois assim. exigir que o outro goste de sexo tanto quanto um gosta. Uhum. Especialmente os homens. Eu tenho um casal de amigos que eu amo muito, estavam na minha festa. Eu amo muito eles. E eles têm um curso lindo de, de noivos. E aonde é nesse curso, ele leva o noivo para uma sala, lá para outra sala, e eles tiram até os órgãos genitais de borracha da bolsa. Para dar Mas aula, literalmente, para eles, para os noivos, que tem muitos noivos virgens que se casam na igreja deles. Eles são muito livres assim para ensinar tudo sobre sexo e eles ensinam para o casal com muito respeito, muito cuidado o que precisa ser feito no dia. Uhum. É bem interessante porque eles dão uma aula e ele, o pastor explica que para o homem ele dá uma aula bem específica explicando o seguinte: se você não for cuidadoso, delicado e se a mulher se ferir, ela pode criar um trauma. A mulher, a, a, o órgão genital da mulher ele é feito de mucosa e mucosa. Fere, leva 24 horas para cicatrizar. Então ele, uma das frases dele interessantes é assim, que ele fala pro cara no curso, se ela falar que tá machucando, só no dia seguinte. Você vai poder tentar de novo. Uhum. Então, não pode acontecer da mulher falar que machucou. E aí, ele conta que eles têm sucesso de 100%, os casamentos são excelentes na vida sexual. Porque o cara vai a noite de núpcias com tudo um um temor, um zelo, um medo cuidado. de machucar, um cuidado que a mulher merece uhum. ter, entendeu? Então isso é muito importante ser falado aqui, que não vai ter lugar nenhum, ninguém vai falar isso aqui, que o pessoal tem tabu para falar. Porque, ah, ai, a mulher não pode dizer não para o sexo com seu marido. Tá, mas você foi perguntar para ela como foi a primeira noite? Como que você pode dizer isso? Se ele foi um ogro, é, às vezes um age, bruto, age com violência. Violência né? agressão. A mulher traumatizou, causa até um vaginismo, que é uma doença que contrai a musculatura, a mulher não consegue ter relação. Eu já vi, já atendi pessoas com problemas assim. É muito sério isso. Então, ah, não pode, não pode, vírgula. Vamos analisar cada caso, é um caso. Mas o casal tem uma boa vida, a mulher não tem nenhum trauma, tá tudo bem? não pode usar isso como moeda de troca. Você tem que entender que a sexualidade um do outro é agora a responsabilidade sua. Da mesma forma que é proibido para o solteiro ter relação uhum. antes de casar, é proibido para o casado ficar sem uhum, ter relação. Uhum. Tem que ter, né? Tem que ter, não adianta. E aí o pessoal fica assim meio escandalizado quando eu falo isso, mas é verdade, não é, não estamos falando que é obrigado, mas tem que existir esse entendimento. De que é uma necessidade, tanto do homem quanto da mulher. Sim. E se não for suprida a necessidade, vai dar legalidade, vai ser pecado do mesmo jeito. Sim. Agora, falando dessa questão sexual, eu vou emendar lá no assunto da música do mundo. Sim. Quando eu vou falar sobre o Congresso de Santificação, eu sempre friso dois pilares que temos que vigiar, como se fossem dois marcos na nossa vida. Imagina que aqui na, no teu cenário você construísse dois marcos, para você nunca esquecer que eu tenho que vigiar nessa e nessa área. É mais ou menos assim, dois pilares. Eu sempre falo para as pessoas que é importante você vigiar no marco, né, no pilar das artes e no pilar da tua sexualidade, porque tanto a tua sexualidade quanto as artes são ambas invocadoras. Uhum. A sexualidade ela invoca e as artes invocam. Por esse motivo, voltando lá naquele assunto da música do mundo, é que não é tão simples assim mexer com a música do mundo, uhum. porque não existe música neutra. Eu não sabia disso quando eu me converti. As pessoas acham que só de ser, ah, mas é uma música romântica, não fala de, só de amor. Não existe. E isso é, é algo muito polêmico de se falar. Eu não posso me aprofundar muito aqui. Vai ter que ir no Congresso de Santificação, onde tem uma ministração inteira sobre o altar, libertação musical, teologia do som. Aí vou dar base para isso, porque é muito polêmico, pode dar problema. Então a gente tem que falar por cima, tá bom, gente? Tenha paciência. Mas vamos lá, vamos entender. O que aconteceu comigo para virar a chave geral? Depois de todas as experiências que eu tive do show tudo, um dia eu entrei no meu, na minha sala do meu apartamento e fui orar. Não foi no meu quarto, foi na sala. Botei um CD do Pastor Cirilo, que uhum. já veio aqui, uhum. e o nome do, do CD era Presença da Glória. Atrás do CD dele tinha um texto escrito por ele e uma frase do texto. Quando eu li, abriu minha visão espiritual, imediatamente eu comecei a ver na sala da minha casa uma visão, e aquela visão mudou minha vida para sempre. Dali foi o um marco. Eu decidi, nunca mais eu ia cantar música do mundo, nunca mais eu ia ouvir, ia ouvir música do mundo. Foi uma revolução na minha vida aquilo ali. Quando eu li a frase, a frase era que assim: dizia? Deus não criou a música para dar prazer ao ser humano. Aquilo atravessou meu ser. Deus usou a frase para me visitar. Uhum. Pois de tudo que eu já tinha aprendido até então, eu nunca tinha aprendido essa parte. Quem criou a música? Para que a música foi criada? Para adoração. Para adoração. Só que um grupo enorme de crentes acha que a música, crente, é para a gente. É para o homem. E foi criada pelo homem. Porém a música não tem como é. ter sido criada pelo homem, pois Gênesis, na criação, na ordem da criação. O homem não foi criado antes dos bichos, dos animais. O homem foi criado depois dos animais. Em Gênesis 1.3, Deus abre a boca e fala. Ninguém sabe se ele cantou. Haja luz. O som existe muito antes do ser humano existir. Uhum. E aí você fala, ah, mas ninguém tem prova de que era uma música. Uhum. Quem já ouviu os pássaros cantar no entardecer? É. Os pássaros foram criados antes, depois ou antes do ser humano? Antes. É. Não foi o homem que criou a música. Uhum. Deus criou a música, tanto que ele colocou nos pássaros. Ele colocou para mostrar para gente que ele é o criador da música. Uhum. Então nós temos respaldo bíblico, só que o povo não cava. O povo não cata, não acha, uhum. porque quer tanto continuar no engano. A música não foi criada pelo homem, a música foi criada por Deus. Então, por Entendeu? exemplo, se você está ouvindo uma música que aparentemente ela não, foi, ela não foi, feita por um cristão, ela não, porém a, a letra é romântica, o som é uma melodia que parece super tranquila. Qual é o perigo de se ouvir uma música dessa sem, né, mesmo sem ter o um entendimento e sem ser um, um cristão? mesmo sem ter entendimento, mesmo sem saber de nada desse assunto, tanto uma música que veio do céu vai te ministrar quanto uma música que veio do inferno vai te ministrar. E aí quantas coisas nós temos que falar, né, sobre esse assunto? quanta, quanta informação as pessoas perderam. Vamos lá. Não existem três fontes de inspiração, só duas, o céu ou o inferno. Aonde que está na Bíblia que tem fonte no inferno está? Em Isaías, capítulo 14, verso 11. Está lá que o diabo, quando caiu, ele levou com ele. Ele levou, Deus deixou ele levar. Deus não tirou do diabo o poder de fazer música. Ele era, segundo a Bíblia, o chefe da orquestra do céu. Ele era o mestre da música abaixo de Deus. Deus deu para ele um brilho especial, um poder especial, que ele era o chefe da música abaixo de Deus. Quando ele cai, Deus não tirou do diabo o poder de fazer música. E na visão que eu tive na sala quando começou o álbum do Pastor Cirilo tocar, ele abriu o teto e me mostrou tudo isso. Foi muito difícil ver, porque eu nasci na música do mundo. Eu chorei muito, Karina. Eu chorei, eu me sentia tão culpada, porque eu estava pela primeira vez vendo algo que nenhum pastor me disse. Então eu fui estudar a palavra em busca uhum. dessa verdade. E comecei a me tornar a primeira pessoa, a partir de 2003, a primeira pessoa, a primeira missionária, a primeira pregadora, a primeira pastora a pregar sobre libertação musical no Brasil. Ninguém uhum. ministrava sobre libertação musical, de modo que você nunca vai encontrar vídeos meus, pois tudo era proibido ser filmado. Por quê? Porque era complicadíssimo falar desse assunto dentro das igrejas. Porém, os testemunhos que vinham depois eram pastores libertos, pastores. É porque até hoje a gente vê, às vezes, um pastor, no dia dos namorados, publica uma foto com a, a esposa, como a música do mundo. Não, não tem entendimento. Foi formado o pastor sem passar pela libertação musical. Não tem discernimento, não foi ensinado, não é por mal. Eu sei que não é por mal, por isso eu não julgo quem estiver nos assistindo. Eu sei que você pode estar, tá pela primeira vez, entrando em contato com esse assunto e assustado. porque ninguém te contou isso? Por que no curso teológico não tem uma matéria falando sobre isso? E qual eu o tive efeito nocivo? Eu a sorte disso. de ter esse ensino, entendeu, Karina? Eu tive essa sorte. E qual o efeito nocivo? Até, por exemplo, um pastor ou quem está quem sem o entendimento, o que acontece? Ué, então? Para qual é pensar a comigo, para pensar comigo, para para pensar comigo. Artes e sexualidade invocam. Uhum. São os dois pilares. Então ele está invocando as duas coisas. Um dia ele invoca a Deus com um louvor, no outro que fica aquela guerra. Imagina como é que está a casa dessa pessoa. É. é muito mais profundo do que a gente imagina. Vamos lá. Só existem duas fontes. Quem era o diabo antes de ser diabo? Ele era o querubim da guarda, ungido. Ele era o ministro de música do céu. Lá em Ezequiel. Descreve a primeira veste sacerdotal, que é uma réplica. A, a veste sacerdotal do, do templo era uma réplica dessa veste descrita em Ezequiel. O peitoral do sacerdote, cravejado de pedras, foi primeiro descrito nessa visão, que era a roupa dele, uhum. do anjo querubim da guarda, que era o chefe da música que virou o diabo. Uhum. Ele fala de ouro. Se te faziam os engastes e ornamentos, e aqui no seu peito te cobrias de pedras preciosas. Fala que ele era coberto uhum. aqui de pedras preciosas. É, é descrita a roupa sacerdotal toda dele. Uhum. E diz assim: No dia em que você foi criado, o anjo querubim da guarda, essas roupas e esses instrumentos musicais foram preparados. Ele foi o primeiro sacerdote do céu. O primeiro músico do céu, uhum. ele era o chefe da música. Por que, que o diabo quer músicos? Por que, que o diabo usa dessa arma? Por que, que ele quer botar a música do mundo na casa do crente? Por que, que ele... Isso, pastor, você é tão crente, você né? é tão santo, mas eu estou entrando naquela musiquinha que você está ouvindo. Eu vou jogar uma lascivia, eu vou jogar um pecado, é ali. Por que você não traz sua mulher, você não rouba, você não mente? Mas eu vou entrar e se eu não pegar você, eu pego o teu filho que está ouvindo uhum. do teu lado. Ele entra numa depressão, Entendeu? não é só na lascivia, né? Entra na depressão, entra de recordações Obrigado. de coisas, de pecados lá atrás, começa a ter vontade de fazer Obrigado. de novo. É isso aí. E muitos deles afastam, apostatam, saem da fé, caem da fé. Como foi que eu caí da fé? Viram intelectuais começam a questionar, começam a misturar doutrina, começam a abandonar a santa doutrina, começam a mudar. Ah, por quê? Porque eu estou evoluindo? Não, é música do mundo. Uhum. Porque a grande arma do diabo é como é que eu vou entrar naquela casa? Se eu parecer com um elefante na porta, ele não abre a porta. Um cavalo? Não, eu vou botar uma formiguinha bem pequenininha debaixo da porta. Uhum. Então a música do mundo ela entra de maneira sutil. E o pastor que está ouvindo a música do mundo, muitas vezes não sabe. Ele não faz por mal. Às vezes, o diabo vai acusar ele diante de Deus dizendo o seguinte, ele não é capaz de largar isso porque ele não te ama o suficiente, Deus. Uhum. Esse é o prazer da vida dele. E tem muita gente que não é confrontado. Tem gente que não gosta de mim, Carinha, porque eu confronto. Eu confronto com o dedo na cara, eu falo, você ah. não ama Jesus o suficiente para abrir mão da música do mundo. Tudo que você disser, eu não vivo sem é Deus com de D minúsculo na tua vida, é tua idolatria. Hum. A gente vive sem tudo, a gente só não vive sem Jesus. É. Ai, eu não consigo viver sem ouvir o meu minha música isso, minha música, aquilo, meu isso, meu. Aquilo. Ah, não vou falar os estilos, é. porque todos os estilos são do céu. O diabo não cria nada, ele é um ladrão. Mas quem é a fonte de inspiração? Como saber a fonte de inspiração? Quem compôs é mais importante do que quem canta. Se um cantor de música do mundo começar a cantar, preciso de ti, quem recebeu essa música? Ana Paula Valadão, a mulher de Deus cheia do Espírito Santo. Ele é do mundo, mas ele está cantando algo que veio do céu uhum. e a unção não se dissipa. O arquivo está ali dentro, vai ser liberado sobre a vida da pessoa. Agora, se uma pessoa que ama a Deus começar a cantar um arquivo que um cara que não tem o Espírito Santo, que pertence ao diabo, e que o diabo dá para ele, uhum. mas o diabo da música, sim, Deus não tirou dele o poder de fazer música. Por quê? Porque Deus não queria que existisse só uma opção. Uhum. Sim. Seria muito fácil, Karina, se você fosse escolher alguém para casar. E só existisse você de mulher no mundo. Uhum. E o cara falasse assim: Eu te amo, tô apaixonado por você. você ia dizer: Ah, mas só tem eu de mulher. Uhum. É fácil. Tem você e tem mais 200 mulheres? Então o cara realmente vai ter que fazer uma escolha. Entendeu isso? Uhum. Deus, ele é o noivo. Ele quer que a noiva tenha a opção para saber se ela realmente quer ficar com ele uhum. ou. Se ela está indo porque não tem outro jeito. Uhum. <laughs> Entendeu? Uhum. Deus, ele é inteligente. Ele deixou existir as amantes. Uhum. Né, os amantes. Ele deixou existir os sedutores. Porque ele quer saber se a noiva dele, que é só ele, ou se ela vai se deixar seduzir uhum. pela cantiga do amante, do sedutor. Sim. E ao mesmo tempo, ele deixa a Bíblia para. Ensinar a gente a reconhecer e como agir, né? Simples assim. Não é uma pegadinha, vamos ver aí se você vai se dar bem ou não. Tipo, olha, se você conhecer a verdade, eu vou. Vai ficar muito mais fácil de você discernir. É né? um então, guia. E, e mais, Salomão é um exemplo triste. É, que ele, no final ele. Por causa se da adoração. Ele se envolveu. Muitas e mulheres. ele se perdeu por causa da adoração. Salomão se perdeu pelo quê? O homem mais sábio de todos os tempos. O diabo mapeou ele. O diabo não mudou. O diabo continua mapeando a gente. Quando um crente fala, música do mundo não me atinge, já está atingindo. Hum. Falar isso é o sinal é. que ela já te atinge. É. Não a mim não afeta. Já afeta. Sarah, e como fazer se a gente chega num lugar e a gente não tem né, o domínio de trocar a música do lugar? Tem lugares como se lugares, proteger. É. Tem lugares que eu já levantei, já cheguei em restaurante. e aquilo começou tinha como que a te incomodar. A música estava um muito ponto. alta. Eu, eu, eu faço, eu já faço, é uma escolha de vida, é um estilo de vida. Santidade não é uma coisa, é. santidade é um estilo de vida. Eu já entrei em lugares que eu, antes de sentar na mesa, olhei para a galera e falei: eu não vou conseguir comer aqui. Está muito alta a música. Nós não vamos conseguir ter paz aqui. Uhum. A invocação está muito forte. Também, se eu estou num dia mais fraca, mais cansada, eu não vou conseguir orar em línguas enquanto eu como, eu não consigo orar em línguas para me blindar. É difícil. Então, já cheguei em lugares onde estava tão ensurdecedor, tão invasivo, que eu falei assim: uhum. vamos embora, gente. Vamos para outro lugar. Ah, mas não tem outro lugar para comer. Só ali, vamos levar para comer na casa de alguém. Uhum. É uma escolha. Ah, é assim já não vou viver. As pessoas falam essa. É, só... é, então não dá para viver. Ah, então não dá para viver. Eu... Pois é, não dá para viver. Parabéns para você que você descobriu isso. Viver sem Jesus não dá mesmo não. É uma escolha. Quando a pessoa quer ficar fitness, com corpo sarado, o que a pessoa faz, Karina? Nossa, não Muito vai para balada, rápido. dorme cedo, toma isso, toma aquilo, suplemento, treina não sei quantas vezes. Nossa, tudo em prol do quê? Da vaidade do corpo, da beleza? É pra para Deus? É uns lixos de oferta que a pessoa dá? É. é umas migalhas que sobra que a pessoa dá? A pessoa acha que Deus não está vendo isso, não? Ai, não, não consigo. Ai, não tem nada demais. Vou ficar aqui ouvindo a música do mundo e a alma vai sendo alimentada. Você senta no restaurante que a música está alta, começa a tocar a playlist da tua infância, a playlist da tua adolescência. O diabo sabe. Uhum. Porque quando você começa a ouvir aquela música e o teu corpo espiritual começa a mudar... A cor, os demônios e os anjos vêm quando você está gostando a coisa muda a cor do seu corpo espiritual os demônios olham vão lá, lá tá gostando por isso que Jesus falou se assim, um homem olhar para uma mulher com desejo de pecar já pecou porque eles são capazes de ler o nosso corpo emocional uhum, e espiritual uhum. eles são capazes de ler o que você sente pelo teu campo eletromagnético isso também eu tenho base científica e base bíblica para isso que eu não vou contar que vai ter que no uhum. congresso <laughs> eu tenho base para tudo não tô falando uhum. nada da minha cabeça Ai, mas só que eu não vou te entregar você vai ter que ir né? <laughs> como que você se vê se é que você já se vê assim daqui 10 anos por exemplo você faz planos tão a longo prazo porque para mim 10 anos é algo tão longe eu não sei eu tenho essa sensação para algumas coisas eu visualizo outras eu prefiro não não criar uma expectativa tão longe como que você lida com o tempo assim Olha, eu vou te falar com muita sinceridade, pode assustar as pessoas. Eu sou obsessiva por cumprir a vontade de Deus. Por quê? Eu sou uma pessoa que eu sou TDAH, então é muito difícil. E eu não uso medicação, eu tenho 50 anos, meu diagnóstico que é, TDAH, é transtorno sabe. de déficit de atenção e hiperatividade cerebral. É uma condição genética, tem muita gente que tem hoje em dia está mais popular esse assunto pesquisa se você quiser o TDAH é uma pessoa que ela tem uma dificuldade aqui no, no córtex pré-frontal de produzir a química que atua tanto na atenção quanto na ação entendeu então por exemplo quando eu estou aqui agora eu estou amando estar aqui então eu estou hiper focada com você meu córtex pré-frontal está produzindo Poderosamente a química. Então eu estou super aqui com você. Aí, se eu for agora para um lugar que eu acho chato, eu tenho uma capacidade, um poder de me desconectar completamente de tudo e de voar no meu mundo. E isso é horrível quando você está, por exemplo, dentro de uma sala de aula, tendo que estudar, uhum. ou numa situação que você tenha que prestar atenção. Sim. Por quê? Porque o TDAH ele não faz isso por querer. Ele não consegue voltar o cérebro para o lugar da obediência. É uma disfunçãozinha cerebral. Uhum. Que você vai trabalhando isso de várias formas. Quando é criança, por exemplo, tem medicação. Medicação fraquinha que dá para a criança na hora que ela vai para a escola, opera só durante o período que a criança está na escola, depois passa o efeito. Então, o cérebro da criança está em formação, funciona para mim. Quando eu descobri o diagnóstico, que eu procurei uma, uma terapeuta para me ajudar, ela me disse os riscos que ocorriam. Eu, então eu decidi não tomar a medicação. Eu decidi desacelerar o meu ritmo de vida andar mais tartaruguinha, menos leve, menos corrida, mais lenta, para respeitar a minha limitação cerebral, já que eu cheguei nos 50 anos. Mas, é, muitas pessoas têm, tomam medicação e tal, para conseguir, porque não tem essa condição de andar mais devagar, né, uhum. que nem eu. E por eu ser TDAH, sabendo dessa dificuldade que eu tenho, sabendo, sabendo dessa limitação que eu tenho, eu vejo hoje que eu sempre me hiperfoquei nas coisas de Deus como... Até uma, um amor do Espírito Santo, uma condução do Espírito Santo, sabendo da minha condição antes de eu saber. Uhum. que eu não sabia, mas Deus já sabia que eu era. Né? Meu diagnóstico tem só 5, seis anos, só, uhum. mais ou menos. Né? Tenho seis anos mais ou menos de diagnóstico. Então, eu vivi uma vida inteira, onde muitos momentos que eu lembro, eu vejo que o Espírito Santo sabia que eu tinha essa dificuldade. Uhum. Então, ele sempre me colocou para hiperfocar nele. Uhum. Eu sou obsessiva por Deus, e isso salvou a minha vida. Porque mesmo sendo TDAH, eu sempre coloquei Deus em primeiro lugar. Uhum. Então, como é que eu olho meu futuro? Eu olho meu futuro assim: Jesus, aconteça o que acontecer, eu quero estar agarrada com você. Aconteça o que acontecer, eu quero te obedecer e cumprir a tua vontade, porque os teus planos são muito melhores do que os uhum. meus. Seus projetos são muito, melhor, muito melhores do que os meus. Eu não quero fazer o que eu quero, porque o que eu quero nem sempre é o melhor. Eu quero fazer o que você quer e eu me entrego completamente em tuas mãos, porque eu sei que o senhor tem o melhor. Então é um descansar. Você chega a fazer entendeu? planos longos? Eu faço planos de acordo com o que ele me diz. Uhum. Entendeu? Nesse momento, por exemplo, ele me mandou usufruir dos meus 50 anos solteira, com uma filha já de 32 anos. Eu não tenho filho pequeno em casa. Eu posso fazer uma coisa que muitas pessoas gostariam de estar fazendo na minha idade: servir a igreja independente da placa, não explorar a igreja, servir a igreja. Agora, por exemplo, vou para o Reino Unido em março, abril e maio de 2024 fazer um serviço a uma igreja brasileira que está no Reino Unido, ajudando de forma gratuita, voluntariamente, ajudando a eles, cuidando, socorrendo sendo uma pessoa que contribui, não que tira. Eles não vão ter que me dar nada, nenhum dinheiro, nenhum salário, nada. É o meu sonho, entendeu? Poder ser realizado, poder servir a noiva, entendeu? E poder viajar e ficar três meses, tem que aproveitar, entendeu? Quando que você vai poder fazer isso, sendo casada, tendo crianças pequenas? Senão... Poder. Então, já complica mais. Complica? Então, eu estou assim. Hoje, essa é a ordem de Deus para mim. Uhum. Porque eu já fiz esse trabalho no Brasil, em alguns estados do Brasil. Morava três meses numa cidade, servia uhum. uma igreja ali, independente da placa, sabe? E é uma alegria muito grande. É assim que eu coleciono tantas histórias, uhum. é assim que eu coleciono tantos atendimentos, porque eu sempre pude atender ali, né, as pessoas e socorrer, ajudar e ser mais uma. Serva ali naquela comunidade, naquela igreja. E hoje, por exemplo, é o que Deus está mandando eu fazer, eu trabalhar assim. A seara é grande, poucos são os trabalhadores. Vamos trabalhar, vamos cuidar de gente, vamos ajudar pessoas, né? Uhum. É esse o trabalho. Enquanto isso, a pandemia trouxe para gente um novo estilo de vida com a questão da internet. Eu também tive que me adaptar, também tive que é, tornar digital o meu trabalho. Uhum. Também faço muito trabalho pela internet. Acabou, né? Virando uma coisa que cresceu, virou uma coisa mais popular, eu fico feliz por isso. Mas o que eu gosto mesmo é de estar presencialmente nos lugares. Eu amo estar com as pessoas. Eu gosto é de atender. Geralmente, nesse meu trabalho de missionária, eu tiro dois dias da semana na igreja ali onde eu estou atendendo para atender de 10 da manhã às 10 da noite. Dois dias da semana eu tiro. É tão maravilhoso porque quando termina 10 horas da noite, eu não estou cansada. De tanto que eu amo é. isso. Eu saio, quando eu chego na casa né, onde eu estou hospedada, eu estou cheia de energia, estou cheia de vida, eu não estou assim sugada, porque tem uhum. gente que fica sugado. Uhum. Uhum. Eu estou feliz, plena, cheia de vida. Porque eu nasci para servir, nasci para ajudar, nasci para cuidar de gente. Eu nasci para isso para servir o Senhor. E cuidar da igreja, cuidar das pessoas, ajudar as pessoas de forma né, como eu faço independente da placa. É, e tem essa missão, né? Porque mesmo para servir e ajudar, o senhor coloca cada um de uma forma, Isso. de um jeito. Então, se você ali não está sendo sugado, é porque você está no teu lugar. De propósito. Né? Exatamente. É, é lindo, é lindo. Eu fico numa alegria, assim. E é muito lindo ir embora depois para uma outra cidade, fazer o mesmo trabalho. E a gente vai colecionando as histórias de vitória, de conquista, né? De... Os testemunhos, ah, é lindo demais. Tem várias famílias que eu me tornei amiga depois de tantos né, lugares que eu fui. Também tem histórias ruins de gente que, quando a gente vai apertando, fechando o cerco, né? Pro problema. Vai ah, não quero, não. Ah, se é para largar isso, não quero. Não ama às vezes é. Jesus, de verdade, é. tá só de conversa. É. Mas é bom para a igreja, porque às vezes uma pessoa que tá só de conversa não quer nada com Deus. Vai ficar só esquentando o banco, atrapalhando e contaminando o outro. Sim. Então, acaba que os pastores eles gostam quando eu faço esse trabalho, porque, de uma certa forma, eu não conheço as ovelhas, eu não vou mandar recado para ninguém, eu vou chegar ali sem saber de nenhuma uhum, das tretas uhum, que está acontecendo, uhum. eu ajudo e depois eu sigo o caminho e deixo ali para eles já. Um, como se fosse eu monto novos móveis sabe uhum. para todo mundo ficar ali melhor eu monto preparo uma nova instalação como uma reforma espiritual é bem legal o trabalho uhum. e é muito gratificante e me sinto muito privilegiada pelo Senhor de ter sido escolhida para essa obra me sinto muito privilegiada de ser ter sido escolhida para ser ridicularizada <laughs> porque pela palavra de Deus né certo, porque pela verdade serão exaltados então, meu <laughs> bem, quando chegar a minha hora de, de viver as promessas, <laughs> vai ter gente falando aí, ó. Ih, Deus. Já tá vivendo muitas promessas, muitas, né? Muitas. É? Gente... Mas, sabe assim, quando chegar aquelas coisas assim que todo mundo bota o dedo, aponta? Vai ter gente dizendo, Deus favoreceu demais ela. <laughs> Mas não querem ver né, o que você passou. A sua, a sua colheita é relativa à sua semeadura. Sim. Não querem ver sua semeadura, Sim. só querem ver sua colheita. Sara, até é. agora, onde você vê é, a sua maior vitória? Pensar, minha maior vitória tem que olhar para dentro de mim. Aquela música, o maior milagre já operou em mim, entendeu? A minha maior vitória é uma área que a gente nem falou dela, né? Falou assim diretamente, que é uma das áreas que eu mais estudei como pregadora do evangelho, é uma das áreas que eu mais gosto de ministrar, de pregar, é a área das vontades, é uma área assim que eu, eu dediquei mais de cinco anos estudando só sobre a área das vontades dentro das escrituras, e me tornei uma pessoa assim que, para mim, é uma área que eu falo, entendo, aconselho muito rápido, muito fácil, é muito fácil para mim, porque eu fiz desse estudo uma das minhas obsessões de transformação. Uhum. Eu acho que de todas as minhas transformações, a área das vontades é aquilo que eu acho que é muito, muito forte em mim. Minha, as minhas vontades, de um modo geral, elas foram completamente transformadas. E eu acho que esse é o, é o maior poder que você pode receber. Porque você não precisa fingir, você não precisa fazer tipo, você não precisa fazer é, máscara por, por máscara, você é, uhum. porque é o que você realmente agora quer. Uhum. E em contrapartida, muitas pessoas às vezes estão numa luta porque elas acabaram de se converter e ainda não têm as suas vontades transformadas. Uhum. E o diabo vem setar, tá, falar na cabeça da pessoa, acusar a pessoa, dizendo assim. <laughs> Se você quer esse pecado, é porque você é um pecador desgraçado, porque uhum. o diabo seta. Uhum. E o que eu falo é o seguinte, não, você não é as suas vontades. Você é o que Deus diz que você é. As suas vontades, elas estão ali e elas podem ser transformadas. Uhum. Então, eu vivi essa transformação de uma maneira muito profunda. Hoje eu ajudo pessoas nessa área. A transformação das vontades, ela tem um caminho. Eu vou dar o segredo aqui do caminho. O caminho é um caminho muito louco. É um caminho muito doido, sabe? Assim, você não pode ser uma pessoa muito certinha, não. Você tem que ser meio doido, meio doido, senão você não consegue a transformação das vontades. O caminho das vontades é assim, da transformação delas é assim. Vou dar um exemplo aqui do cara que fuma cigarro, converteu e quer largar o cigarro. Mas ele tem o quê com o cigarro? Vontade. Uhum. Primeira coisa, você tem que entender que ser livre não é fazer o que quer. Ah, mas por que eu tenho que entender que ser livre e não fazer o que quer? Porque o conceito e a crença tem que ser abalado, porque senão você não consegue romper. Porque a crença funciona como um motorzinho, uma programação que fica te dando ordem no teu inconsciente. Então, primeiro coisa que você tem que entender: ah, eu aprendi que porque eu sou livre, eu faço o que eu quiser. Então eu sou livre, eu vou pegar o maço de cigarro, vou acender porque eu sou livre. Não é esse. Esse não é o verdadeiro conceito de liberdade. Liberdade é, eu sou tão livre que eu consigo dizer não para o que eu quero dizer não ser livre é conseguir dizer não uhum. porque se você só diz sim você não é livre porque o diabo vê e manda um demônio te oferecer um negócio e você diz sim pro demônio uhum. então ser livre está muito mais ligado em conseguir dizer não do que em dizer mas uhum. tudo que eu quero não a liberdade verdadeira está ligada ao poder de domínio próprio, poder de eu não de sou, obrigada. Coisa. Eu não vou fazer o que o diabo quer. O diabo passa uma bandeja para mim para você, Karina. Pega, faz, ninguém tá vendo. Mas ninguém tá vendo, na hora que a gente tá sozinha. Ser livre é conseguir dizer não. Sem ninguém ter que me dizer. Isso uhum. é a verdadeira liberdade. Uhum. Mas alguém pode estar nos ouvindo falando, mas eu ainda não consigo, uhum. né? Então, o processo você precisa entender primeiro a crença para você entrar no processo. Muda teu conceito agora de liberdade. Ser livre é, não, eu não quero. Mas, pastora, às vezes eu vou pegar e vou falar assim: eu não quero, mas dentro ainda tenho uma vontade. Isso, agora você começou a entender. É um processo muito louco. Ainda que a vontade ainda não tenha te deixado. Para você conseguir ter ela transformada, você vai ter que passar por cima dela como um trator, que é o que a palavra de Deus diz. Se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só. Você acha que o grão de trigo quer morrer? Não quer morrer. Ele não quer deixar de existir. Só que é quando ele morre é que começa a nascer a vida nele. Uhum. E como passar como um trator? Cigarro. Você pega o cigarro, você quebra o maço de cigarro, você joga fora. E você continua. Mas eu tô com vontade, passa por cima dela. Ela tá gritando aqui dentro de mim. É, não consegui acender um, não consegui. OK. Terminou de acender, deu um trago, se arrependeu, se irritou, rasga de novo, joga, segue. E vai pedindo pro Espírito Santo, né? Orando, Orando clamando, e... é. adorando, indo pra igreja, óbvio. Sim. Mas a atitude não é quando eu tiver vontade de parar eu paro. É. A atitude é. Is... Cruz. Cruz. Jesus diz: quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Negue sua vontade, tome a minha, tome sua cruz, é tome a minha que nem sempre vai ser gostosa. <laughs> e aí você me segue. Aí o povo fala assim, eu quero fazer a vontade de Deus, sem negar-se a si mesmo. É, daí não, não consegue. Não vai romper. Não você tem que deixar. Na prática, para uhum. você ter suas vontades transformadas, você tem que fazer assim. Meu Deus do céu, que vontade de fazer um troço errado. Mas eu não vou fazer, uhum. eu vou seguir. Mas aquele que vai andando, chorando, lançando as sementes, Voltará com os seus uhum. braços, braços cheios. É Mas tem que ir andando, chorando. Então ele não diz que você vai andando, lançando a semente, sorrindo. Ele diz que você vai chorando. Mas vai. vai! vai. É isso, vai entendeu? A transformação das vontades não é eu mimadinha, gente, um bando de crentes mimadinho. Ai, que o que eu quero, Deus. Olha. Não, uhum. as pessoas não estão entendendo o que é ser crente a estação achando que ser crente é Deus, é o seu gênio da lâmpada mágica que aparece. Não é assim. Ele disse: toma a sua cruz e me segue. Nega o que você quer, faz o que eu estou mandando. Ai, Deus, o que você está mandando? Eu estou odiando. Faz! E qual é a vantagem de fazer tudo isso? Porque tem gente que só vê o lado negativo. Começa a transformação da vontade. É, é a minha maior conquista. É onde eu sou mais livre. Eu não quero mais o que antes me dominava. Olha uhum. que coisa linda. O que antes me dominava, eu não deseja mais. Eu não quero mais. No início, você acha que eu não queria? No início eu tava chorando. No início o diabo passava a bandeja. Uh, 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 a bandeja aqui, ó. Pega, pega. Uh, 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 uh. E todas as coisas que te não. afastavam de Deus, né? As coisas que você desejava. Prazeres errados, é. pecados. Não, não chorando, não! Mas era não, ele é, não pode te obrigar. É. Tem uma música que eu gosto muito da Ana Paula que é assim. Hoje eu sou livre para amar a Deus, viver vitorioso como um filho seu. Hoje eu sou livre para celebrar. Celebrar o quê? O pecado não pode mais me dominar. Uhum. O sonho do diabo era poder nos dominar. Sim. Mas o que custou mais caro para Jesus na cruz? Foi o nosso direito de tomar é. decisão. É. Nosso direito de dizer não. Sim. E te liberta das consequências do pecado também. Porque enquanto a pessoa está lá, ela acha que não vão ter consequências, né? Exato. E muita gente pensa assim, né? Ah, não, mas olha só. Eu sou crente, eu aceitei Jesus. Outro dia eu ouvi um, um homem falar isso. E como eu já aceitei Jesus, o mal nunca mais pode me tocar. É. Olha, a gente queria que fosse assim mesmo, uhum. verdade. A gente gostaria muito que fosse verdade. A verdade é a seguinte: da palavra: se você der brecha, se você ficar brincando com o pecado, flertando com o erro, com o pecado, com o engano, veja a história de Salomão. Uhum. Por isso, vigiar nos dois pilares, vigiar nesses dois marcos, vigia nas artes e vigia na sua sexualidade. Santidade é um estilo de vida, santidade não é só isso. Um estilo de vida, perdoar é santidade. Quando eu não perdoo o meu irmão, eu não estou sendo santa. Uhum. Estilo de vida. Santidade não é uma coisa só. Mas tem que vigiar no que realmente pode te comprometer. Uhum. Quando as pessoas falam assim, pode ou não pode? O que, que pode e que o que não pode? Eu falo o seguinte: muito fácil. Resume tudo no seguinte: se tiver invocação, adoração e culto, não pode. Ah, eu posso comer uma comida de não sei o quê, que não sei quem que a pessoa reza, não sei o quê lá. Não tinha mais nada para comer, só tinha aquilo. Você ora, se abençoa, quebra toda consagração contrária ao Senhor e abençoa uhum, a comida e come, uhum. que não vai te fazer mal. Agora, isso daí não tem a ver com invocação, adoração e culto. Agora, como é que você vai pegar algo que invoca? Música, adoração, arte, dança, sexualidade. Isso invoca. Uhum. Ah, não, porque eu quebrei a consagração. Não tem como quebrar a consagração do namorado e da namorada que estão em pecado, vendo em pecado, estão em desobediência. Não tem como falar, Deus, quebra a consagração aqui do sexo ilícito. Não tem como. É. Não tem como pegar a música que veio do inferno e quebrar a consagração. Ela veio do inferno. Uhum. Não tem como pegar uma música do Rolling Stones botar uma letra gospel. Porque a melodia foi inspirada espiritualmente. Não é a letra o que entra no teu espírito. A letra entra na tua mente, na tua alma, na tua consciência. O que entra no teu espírito é a melodia que você não tem controle, tanto que a música clássica ministra sem ter letra, entendeu? E mesmo a música clássica tem aquelas que são Sim, que é inspiradas inspirada. é. por pessoas que. Vivaldi, por exemplo, eu coloquei a, a a primavera a música de Vivaldi que ele era cristão terroroso. eu nem sabia disso eu botei primavera na abertura da minha do meu vídeo da minha festa coisa mais linda não tem como você ouvir as quatro estações de Vivaldi você é visitada. o cara o cara recebeu uma inspiração de Deus para compor a melodia das quatro estações é a coisa mais divina que você já viu tem hora que as flautas parecem pássaros uhum. é a coisa mais linda é totalmente inspirado por Deus vários Grandes compositores eram cristãos, né? Então, o que importa é a fonte de inspiração e é Tem por que esse ir motivo. Atrás, né? Tem que descobrir. Tem que descobrir, pesquisar os. Sara faz uma lista para nós pra facilitar. Eu faço, eu faço. <laughs> Tem, já estão me pedindo há muito tempo. No SNZ eu recebi uma música chamada Se eu pudesse do Senhor eu recebi. Aí eu fiz uma letra fingindo que era para um homem, sabe? Aí, se você prestar atenção logo no começo, você vê que não é que é uma música espiritual, que ela fala assim: Quando te encontrei, foi amor no primeiro olhar. Foi como voar sobre o mar, nas nuvens descansar. Toda a eternidade que eu senti ao te abraçar. Mudou a minha vida como um breve despertar. Uhum. Olha aí, é Jesus puro. Uhum. Só que eu tive que ir disfarçando e botando como se fosse para um namorado, uhum. para um homem, para um amor. Enfim, no show, as fãs falavam assim: Essa música, quando eu toca, eu sinto uma coisa aqui no meu peito, eu sinto uma coisa aqui na minha barriga. Aí e eu não falava: tem... É porque essa música veio do céu. Sim. E era. Prazeroso cantar. Foi, foi Deus me dando assim, um respirar, é. sabe? No meio do meu é. trabalho. Era prazeroso. Só que chega uma hora que você não aguenta mais. Chega uma hora que você quer falar, levante é. seus braços, feche seus Adore, olhos. Glória a Deus. Tem hora que você quer. Você não aguenta mais aquilo. Tem é. uma hora que Fazer você Fazer de sentir... conta que não é. Não, pelo amor é. de Deus. Shows são cultos. É. Shows são cultos. Alguns são assumidos, outros são disfarçados, hum. mas shows são cultos. É. Sara, diante de tantas mensagens, eu tenho certeza que muitas pessoas agora estão mais é, com discernimento, acho que mais aflorado, compreendendo muitas das coisas que antes iriam deixar passar em branco. Mas além de tudo isso que você já nos inspirou e ensinou, qual o conselho mais urgente, além de todos esses, para esse momento? Para todos que nos ouvem. Para esse momento, você fala específico? É. Olha, o que eu percebo hoje, eu me converti em outubro de 97 e eu tive uma oportunidade de viver um grande mover de Deus, do Evangelho no Brasil, de adoração. Eu percebo hoje uma dificuldade muito grande de adorar. Eu percebo hoje como se fosse um teto de bronze em muitas igrejas. Eu percebo hoje uma dificuldade do romper da adoração, romper. Eu percebo hoje uma, um derramar debaixo de muita dificuldade, como se fosse assim. Um ambiente hoje que a gente não tem tão propício para a glória de Deus manifestar a presença dela. Porque Deus, ele não quer habitar onde tem sujeira. Deus, ele tem horror a sujeira do pecado. Ele ama a gente, mas a sujeira do pecado é re, é repele a Deus. Uhum. Enquanto que o, a, a consagração e a santificação repele o diabo. Né? Ser usado por Deus não é o, o que atrai, não é o que faz com que Deus esteja com a gente. O que faz Deus estar com a gente não é ser usado, é ser santificado, que aí a gente recebe realmente a aprovação. Então, Muitas pessoas têm esse problema hoje de dizer assim ah eu não consigo não tenho experiência com Deus não tenho eu não sinto a presença uhum. de Deus eu quero te dizer que hoje está difícil para todo mundo principalmente porque de 25 anos, mais ou menos de 20 e poucos anos para cá, de 20 20 e poucos anos para cá a igreja foi ficando um pouco mais flexível, com a adoração contrária. Quando eu me converti, ninguém escutava a música do mundo. Nenhuma igreja você encontrava pastores ouvindo música do mundo. Hoje, mais de 50% das igrejas, a música do mundo é normal dentro da casa dos pastores. Eu sou de uma época que... Eu me lembro do pastor Silas Malafaia contando quando ele a filha levou um disco com um CD de música do mundo que ele quebrou, jogou fora. Eu sou de uma época onde a minha pastora Ludmilla, né, que já está na glória, ela dizia que não podia subir no altar se você cantasse no mundo. Né? Eu sou de uma época onde o derramar era muito maior. Músicos, se o pastor soubesse que o músico escutava a música do mundo, ele ia para o banco, ele não podia ministrar. Hoje é normal. Eles, todos os músicos entram no carro e vão escutando música do mundo no carro. E batendo papo e dizendo que é para estudo. Uhum. Quer dizer, eu vou beber um pouquinho ali da água do inferno ali para poder ter o estudo? Eu não confio que o, o Deus Criador Todo-Poderoso criou a música? Que ele é o mestre máximo da música? Eu preciso provar e estudar o filho do capeta ali, o, a música do inferno? Aham. Uhum. Hoje eu acredito que o maior problema e a maior solução é essa consagração. Por quê? Porque nós somos o templo. E o que tem tocado aí dentro deste templo? O diabo, ele sabe disso. Ele tem um império na terra de artes profanas. E ele sabe que nós temos dentro do nosso cérebro, na nossa mente, nós temos uma playlist, um poder de playlist. E ele sabe que a nossa memória grava uhum. as músicas erradas, como emoções erradas. Essa é a maior área de dificuldade, porque a gente vai ser tentado até o dia que a gente for partir. O diabo vai ter esse sistema aqui com as músicas dele até que Deus aniquile tudo, faça novos céus e nova terra. Nunca mais vai existir música do mundo. Toda a lágrima vai ser enxugada. Não vai mais existir música mundana, porque todas as ondas sonoras serão apagadas. Uhum. Não vai tocar nenhuma música do mundo. Por isso que a Bíblia fala que tem as obras mortas, as obras mortas. Por isso, quando eu entendi isso, eu falei: eu não quero mais fazer música do mundo. Primeiro, que eu já comecei a receber do céu, mas imagina você fazer música do mundo, sua música é uma obra morta. Uhum. Ela nunca vai poder estar aqui quando Deus fizer novos céus e nova terra, porque ela não é para Jesus, ela não é inspirada por Jesus. Hoje, na minha opinião, na minha visão, a mensagem mais importante é: o que, que tem tocado aí dentro? Você tem se consagrado? Você consagra a sua vida em santidade? Você realmente vive a santidade do Senhor dentro de você? Porque para fora é fácil. Muda isso dentro de você, consagra a sua vida. E aí talvez alguém fale assim pra gente: Não, mas isso não, isso não é problema para mim, Sara. Isso aqui eu nunca ouvi música do mundo. Parabéns, né? Tem gente que é assim, parabéns. Pratica Mateus 6,6. Vamos voltar para o início. Uhum. Pratica a palavra, uhum. tempo com o Senhor. Porque não há ninguém que tenha 40, 50 anos de evangelho que tenha que parar de fazer isso, que possa parar de fazer isso. Você vai ter que continuar fazendo isso. A vida com Deus é maná diário, não tem como guardar o maná. É todo dia. Todo dia, todo dia. É tempo com Ele. Tem que tirar tempo com Ele. É tão clichê, né, falar isso? O uhum, é, pessoal acha é... que é clichê, né? Tem que tirar tempo é. todo dia. É algo que a gente parece, pra gente, parece tão básico. E até para aqueles que ouvem, parece tão básico que acham que não é necessário, de tão básico que é. De tão parece simples. clichê, é. Parece que é. Um... Parece que vai funcionar. É. Né? É, é. E aí tem várias formas de você fazer isso, mas o mais importante é: busque em primeiro lugar essa relação com Jesus, pratique Mateus 6:6, santifique-se, consagre-se. Hoje a área mais difícil que eu considero é essa, porque você vai em todo lugar música, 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 você vai sendo invadido e principalmente porque na igreja hoje não existe mais o parâmetro de consagração nessa área em muitas igrejas. É. Sara, tem igreja que tem ainda? Tem. Você conta no dedo, tá? Você vai contar no dedo. É ou não é? Uhum. Você vai contar no dedo. Você também já tem viajado, aceitado alguns convites. Você também já tem visto isso. Sim. A gente vai contar nos dedos as igrejas que são assim, radicais contra a adoração contrária a Deus. É. Né? E dá para perceber a diferença do local, ou do pastor, ou da administração, Sim. aquelas que você mais. Tocado que você fala, nossa, essa pessoa é ungida, esse local tá cheio da presença de Deus. Sim. Isso é a santificação, isso é Sim. a consagração. Uma vez, eu acho que isso vai edificar. Eu estava numa igreja e eu fui contar meu testemunho, pregar. Minha filha estava comigo e Deus abriu para a gente um dom. A gente via dentro do olho das pessoas uma mudança que a gente não conseguia explicar era uma alteração no olho, no olho quando a pessoa escutava a música do mundo. E aí eu já tinha comentado com ela, ela comigo: você já reparou que tem uma coisa diferente no olho de quem escuta a música do mundo? Já? A gente não pode falar isso para ninguém. que, que vai, vai? A gente é maluca. Nesse dia foi incrível. Nós chegamos, ficamos na primeira fila e tava o louvor ministrando e a gente lá adorando, adorando. E aí de repente eu abri o olho, na minha frente estava o guitarrista, bem assim mais perto da gente. E o guitarrista não fechava o olho em nenhum momento, não adorava, ficava o tempo todo de olho aberto. Não era só um semblante, no olho dele tinha essa marca. Uhum. E aí a minha filha chegou no meu ouvido e falou assim: mãe, olha o olho dele. E eu falei: eu ia te falar isso agora. Aí ela falou: o olho, eu falei: o olho da música do mundo. Passou. Acabou o louvor. E subi para ministrar. Comecei a ministrar, comecei a ministrar, comecei a ministrar. E aí eu falei um pouco sobre música do mundo. De repente, enquanto eu estou falando, o altar, o palco, era todo de cimento, não era de madeira, que madeira uhum. às vezes balança um pouco, sabe? Uhum. Era de cimento batido. Você Se sentiu concreto. mexer? O não senti mexer, não mexeu nada. Por isso que eu estou dizendo bem, não, não era de madeira. Uhum. Você podia pular, não balançar. Tá, tá. Eu estou lá na frente, não tem nenhum músico no palco. O fundo não tem porta. Uhum. É uma parede e os instrumentos uhum. estão todos posicionados. A Saí. guitarra desse cara estava assim no tripé, nesse ângulo, não estava em trás. pé, estava assim. O tripé, o tripé que é assim, fez assim, ó. ó começou sozinho, poltergeist. Uhum. Só que eu tô aqui falando e de repente todo o auditório, toda a igreja, fez esse barulho. Oh! Mundo, oh! Sabe que nem tipo gol? Ah. Só que de susto. Aí eu falei, o que, que foi? Pensei que era uma barata uhum. voando isso na minha direção. Que, né? era que tava mexendo. Quando todo mundo aponta que eu olho, dá tempo de eu ver o tripé, assim, ó. Poltergeist, ó. Hum. E fez isso aqui, ó. Balançou, balançou, balançou e caiu. Lentamente. E... Pá! Aquele barulho bem pesado. A guitarra caiu de frente. Nossa. Prostrada no chão. E o guitarrista era o dono da guitarra. Uhum. Ele subiu pálido pálido enquanto eu falava sobre a música do mundo Nossa. ele subiu pálido e levantou a guitarra e botou no lugar não tinha explicação uhum. não tinha explicação Sim. uma outra vez eu ministrando também falando sobre a música do mundo o som abaixou sozinho e o cara depois veio pedir oração porque escutava a música do mundo o uhum. cara da igreja o som abaixava os botões sozinho sem ser a mesa Nossa. tecnológica meu deus então é real, é muito sério. É muito sério. E as pessoas estão brincando, né? Entendeu? E tem muita história. Um dia eu volto para contar só as histórias. Nós, nós estamos aqui há 3 horas e 22 Meu minutos. E, e, dá, e daria para ficar mais umas 30 nessa brava, brava. E o povo gosta, hein? Gosta. Manda aí no seu comentário se você acha bom que a gente faça um uma live de 6 horas. Já escreve aí o que mais tocou vocês, qual foi... Né, o momento ou a mensagem que fez você repensar os teus hábitos aquilo que você tem vivido algo que você jamais imaginava que, que estava errado e que hoje depois desse bate-papo você realmente veio né a luz do entendimento sobre tal assunto. Escreve abaixo. Aproveite, compartilhe muito, muitas pessoas precisam receber de tudo aquilo que foi aprendido, falado aqui. Siga a Sara nas redes sociais, Sara Shiva, no YouTube, no Instagram. Fiquem atentos a todos os eventos, aos congressos de santificação ou o congresso da, das princesas, culto das princesas. Então, tem muita coisa para você. Ainda aprender pode ter certeza que aqui você vai aprender muita coisa. São muitos assuntos, muitos anos de estudo, de aprendizado, de santificação na presença de Deus. Para mim é uma alegria tá estar aqui também, com você. Minha amiga, né? <laughs> Aliás, a primeira que mais que pela segunda vez eu entrevisto né? num podcast, é, né? É. Que, até então todos eram inéditos. A Sara, pela segunda vez eu estou aqui, porque realmente nós temos muitos assuntos. Vocês que ainda não conheciam precisavam conhecer, saber mais. Então, muito obrigada, Sara. <laughs> vamos ter que fazer três, ou quatro, ou cinco. Então, um dia a gente faz uma de seis horas, Sem... assim, passando um dia. É, vamos, isso, dia. vamos, vamos. Chega vamos. comida, sai comida. Vamos! <laughs> Quem acha bom, escreve aí no comentário. Isso gente aí. Se você, acha, se você assistiria. Isso aí. O povo é doido, Foi. Foi maravilhoso. Aliás, a Sara faz lives olha, de muito tempo, faz. né? Eu fiz um novo recorde agora 4 horas e meia. É, a Sara. E o eu povo fala, fala que ama. Gosta. Gosta, gosta <laughs> mesmo. Posso fazer um convite para o pessoal claro. para a minha conferência da Realeza? Eu claro. tenho realizado um trabalho para os solteiros adultos acima de 30, 40, 50. Acima de 18, você pode participar. Fica ligado nas minhas redes, porque é um trabalho lindo chamado Conferência Realeza, que tem um baile da Realeza que eu coloquei no meu aniversário. Assista o vídeo do meu aniversário, que tem eu e a Karina dançando <laughs> e rindo muito no baile com louvores a coisa mais linda, né? Sim, foi muito legal. Participe, se liga nas minhas redes. É isso. <laughs> então, um beijo a todos vocês. Muito obrigada pela audiência, muito obrigada por vocês estarem aqui, fortalecendo também esse ministério, porque. O mais forte podcast ele é feito para vocês, para que vocês conheçam, se fortaleçam, se edifiquem com tantos testemunhos. Muitas vezes você quer passar uma mensagem e não sabe como. Compartilhe um vídeo, compartilhe outro vídeo. Então há sempre uma oportunidade da gente testemunhar, de falar da palavra de Deus. É uma alegria estar com vocês aqui todas as semanas e eu espero vocês no mais forte podcast da semana que vem. Um beijo, fiquem com Deus. <laughs> ハハハハ。<laughs> diretamente de Jerusalém. Eu te convido a conhecer ainda mais de perto a história bíblica. Eu te espero no canal Karina Baque do YouTube com Karina em Israel caminhando pela Bíblia. Um projeto muito especial em parceria com Hebron Turismo.